Saudações tricolores, uma ótima tarde a você que nos acompanha ao vivo aqui na Grêmio TV para trazer mais um jogo da base gremista, as crias de Eldorado, direto ao vivo para você. Começando a nossa transmissão aqui, que é de gremista para gremista, você já sabe. Grêmio e São Paulo Futebol Clube, segunda rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20. Eu, Cristiano Olivesco, estarei ao lado de Márcio Neves. Márcio Neves, expectativa para esse jogo Grêmio que começou e começou bem demais esse Brasileirão Sub-20. Márcio, boa tarde. Boa tarde, Cristiano. Boa tarde a todo mundo que está acompanhando essa transmissão. Transmissão ao vivo para todo o Brasil. Tem tudo para ser um grande jogo, né, Cristiano? Duas grandes equipes. O São Paulo, né, com os meninos de Cotia, o Grêmio com as crias de Eldorado. São Paulo vem de um empate com o Atlético Paranaense no primeiro jogo dentro de casa, saiu perdendo 2-0, foi buscar um empate no segundo tempo, e o Grêmio uma grande vitória diante do Botafogo no Rio de Janeiro, no Nilton Santos, com uma grande atuação do Jardiel, autor dos dois gols da vitória de 2-1. Tem tudo para ser um grande jogo aqui em Eldorado e a gente transmite ao vivo, Cristiano. É, então você já vai participando, hein? Já vai mandando recado pra gente aqui no nosso chat da Grêmio TV, transmissão ao vivo exclusiva para você acompanhar aí a base gremista nesse Brasileirão Sub-20. Vamos já de imediato então confirmar a escalação do tricolor, do técnico Ayrton Fagundes na tela para você. O Grêmio escalado com o goleiro Cássio, número 1. Igor Serrote, número 2, 3 Atos, 4 Vieri, 6 Wesley Costa, 5 Zorteia, 8 Kaique, 10 Jefinho, 7 Riquelme, 11 José Guilherme e 9 Jardiel. No banco de reservas, o Ayrton conta aí com o 12 João Vitor, 13 Natan, 14 Vedrani, 15 João Lima, 16 Cristiano, 17 Alisson, 18 Leandro, 19 Guga, 21 Vini Ferraz, 22 Fernandinho, 23 Pedro Vitor e 24 o Arthur Júnior. Esse é o time confirmado, time e banco, né? Confirmado aí pelo Ayrton Fagundes, o técnico gremista. De imediato, já vão também confirmar a escalação do nosso adversário, né? A escalação do São Paulo, do técnico Menta, na tela, para você também acompanhar a escalação do tricolor paulista. O São Paulo vem com 1, Felipe Preis, 2, Igor, 3, Lucas Loss, 4, Osório, 6, Miranda, 5, Bernardo, 8, Alves, 7, Caio, 10, Hugo, 11, Faisal, 9, Paulinho. No banco de reservas, o Menta aí tem à sua disposição o 12, João Pedro, 13, Andrade, 14, Basile, 15, Cauã Luca, 16, Matheus Amaral, 17, Ganael, 18, Ferreira e 19, para o Marcelo. Este é o time banco também da equipe do São Paulo. Márcio Neves, tu já trouxe no teu destaque inicial também, né, Márcio? E é sempre importante falar dele, porque a galera quer ver esse atleta também tendo opções, tendo participação no time profissional do Grêmio, que é o Jardiel, né? O Jardiel que foi o grande destaque da vitória contra o Botafogo na estreia do Campeonato Brasileiro. E fez dois gols, né? A grande esperança de gols dessa tarde se encontra nele ali, né? No centroavante, o Jardiel, né, Marcio? É, Cristiano, sem dúvida, é a referência do tricolor dentro da área, né? Um jogador que a gente já vem acompanhando há bastante tempo, sabe fazer gols, se bobear, ele põe pra dentro e foi um dos grandes nomes, principal nome, né? Na vitória de 2-1 diante do Botafogo. É um jogador que já foi utilizado pelo técnico Renato Portaluppi no time de cima e tem a oportunidade aí de seguir com essa boa campanha, né? Com essa boa fase que tá vivendo o Jardiel, centroavante do tricolor. E o Grêmio, Cristiano, modificado em 3 posições em comparação com a partida da vitória diante do Botafogo. O Wesley Costa, né, lateral esquerdo, ele normalmente é utilizado no grupo de cima, desceu para fazer essa partida no lugar do Pedro Gabriel, que acabou sentindo uma lesão ainda no primeiro tempo na partida diante do Botafogo. É o desfalque do tricolor para o jogo de hoje. O Caio Araújo acabou sendo expulso no último jogo, tá de fora e é oportunidade para o Kaique. E o Guga vai para o banco de reservas e o José Guilherme, que é um lateral esquerdo de origem, né, vai ser colocado na frente pelo Ayrton Fagundes.
Fagundes. Ele que é um jogador bastante agudo, e assim como o Cuiabano, né, que está no grupo de cima, que é lateral esquerdo, e muitas vezes já foi utilizado também no ataque, né, o José Guilherme tem a oportunidade hoje de jogar, e o torcedor do Grêmio vai acompanhar jogando mais na frente o José Guilherme. Outro destaque também que a gente pode fazer desse time do Grêmio é o goleiro Cássio, né, o Márcio, que pegou um pênalti contra o Botafogo, fez uma defesaça no pênalti cobrado pelo jogador do Botafogo também, que é outro destaque, é o capitão do Grêmio nessa tarde de hoje, né? Exatamente, o Cássio também, que é um goleiro que vem treinando também com o grupo de cima, né, às vezes o Renato chama ele para treinar no grupo principal do Grêmio, fez uma grande atuação diante do Botafogo e, como você bem lembrou, pegou uma penalidade máxima, o placar estava de 2-0 para o Tricolor. O Cássio acabou pegando um pênalti do jogador do Botafogo, é um grande jogador também, está numa grande fase, tomara que tenha muita sorte na partida de hoje, Cristiano. Aí você vê o aquecimento dos jogadores gremistas, no destaque aí o Jefinho, camisa número 10 do Tricolor. O Jefinho que todo mundo lembra, né? Acredito que todo mundo lembra, né? Que foi aquele jogador que foi agredido pelo zagueiro do Santa Cruz, o Tyrone, que inclusive jogou o Campeonato Gaúcho contra o Grêmio. Isso. Aqui na Arena, né? Um jogo amistoso, que... né? Exatamente. Tyrone acabou atingindo o Jefinho com muita maldade. Era, né, preparação para a Copa São Paulo, exatamente, né? Exatamente. O Jefinho ficou um bom tempo parado e tá de volta aí, inteiraço. Tomara que faça uma boa partida hoje, Cristiano. Com relação ao São Paulo, Cristiano, São Paulo tem 6 alterações em comparação à equipe que enfrentou o Atlético Paranaense. Tem alguns jogadores do grupo de cima que desceram também, né? Tipo Negrucci e William Gomes, são jogadores que estão no grupo de cima. O São Paulo joga hoje diante do Cobressal pela Copa Libertadores da América, a equipe principal. Então o Negrucci subiu, o William Gomes também. E o Andrade, o Ferreira, são jogadores que hoje começam no banco de reservas, que eram os titulares. O Miranda, inclusive, entrou na partida diante do Atlético Paranaense, fez um dos gols, o gol de empate, colocou o Andrade no banco. Miranda começa a partida hoje como titular. O Ria Francisco, o centroavante, acabou sendo expulso na partida diante do Atlético Paranaense. E hoje o Paulinho começa a partida como titular, Cristiano. Sabe quem tá acompanhando a gente aqui, o Márcio? Já mandando recados aqui pra Grêmio Não TV. É o Luciano Rola, né? Ele mesmo, meu amigo. Ele mesmo. Grande abraço pro Luciano Rola. Pedi um abraço pra Grêmio Estado de Canoas. Então tá aí. Ele tá com a baleira lá acompanhando, né? Exatamente. Grande abraço aí pra ele, pra Thaís também. Grande presença. Abraço também pro Ricardo Silveira, que tá com a gente aqui, mandando um boa tarde. Baita transmissão. Muito obrigado pelo carinho, vamos juntos, de gremista para gremista, também saudando, né, a galera do Tricolor Paulista aí que está acompanhando essa partida aqui pela Grêmio TV, claro, os outros torcedores também espalhados aí pelo Brasil. Franklin Saldanha, grande abraço para ti, viu, Franklin? O São Paulo que tem presente também, que vai, né, atuar em 3 frentes hoje, né, no mesmo horário de Grêmio e São Paulo, tem o São Paulo jogando também pela Sub-17, né, então em 3 frentes de noite contra o Cobressal. A saída de bola é para a equipe do São Paulo. Tudo pronto para a bola rolar. Esta é a segunda rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20, que você acompanha aqui ao vivo pela Grêmio TV. Rapidamente, Márcio, arbitragem. O que apita hoje é o Thiago Pires Estaduto, auxiliado pelo Juarez de Melo Júnior e pelo Leirson Peng Martins. Quarto árbitro é o Rodrigo Brand da Silva. Thiago Pires Estaduto comanda a partida. A saída de bola é para a equipe paulista. 2:59, o jogo marcado para as 3:00 PM. Autoriza o árbitro, começa o jogo, começa o primeiro tempo, é a segunda rodada do Brasileirão Sub-20 para você ligado aqui na telinha da Grêmio TV. Espalhe esse link, espalhe a palavra da Grêmio TV para a galera acompanhar, de gremista para gremista, esse segundo jogo do Tricolor no Brasileirão Sub-20. A tentativa do Grêmio pelo miolo, corta a zaga da equipe do São Paulo, a bola volta a ficar com o Tricolor no campo ofensivo aí com o Vieri. Vieri tenta inverter tudo lá, buscando o Igor Serrote. Boa chegada da equipe do Grêmio, com perigo, cortou por dentro, por ali, é o Kaique que tá com a bola, acabou se perdendo, o Riquelme acabou perdendo, a bola fica com a equipe paulista lá no campo de defesa e sai jogando errado, o juiz até marcou uma falta agora, falta na saída de bola da equipe paulista, o jogador do São Paulo leva a mão ao rosto, é falta marcada para a equipe do São Paulo, tá por ali também agora o Jefinho chegando por ali para ver se tá tudo bem com o atleta do São Paulo. Lance involuntário, né, Cristiano? Participa com a gente, Grêmio São Paulo. Segunda rodada do Brasileirão Sub-20, ao vivo,
com imagens exclusivo aqui na Grêmio TV. A bola dominada pela equipe paulista no campo de defesa. E o Grêmio marcando em cima, hein? O Grêmio não dando espaço pros caras. É uma das características da equipe aí do Ayrton Fagundes, né, Cristiano? E o São Paulo também tem essa característica da marcação na saída de bola também. Tentativa na frente. A bola fica com o Kaique, tentou puxar para a perna esquerda. José Guilherme acabou finalizando, mandou longe da meta defendida pelo goleiro Felipe Preis. É tiro de meta, tiro de meta. Você acompanha no replay a finalização de perna esquerda. Pegou muito embaixo na bola, estava bem marcado também pelo jogador da equipe do São Paulo. É só tiro de meta para a equipe paulista fazer a cobrança. São os primeiros movimentos que você está acompanhando ao vivo aqui na Grêmio TV. Rebate a zaga da equipe do Grêmio, manda pra frente. A tentativa era pro Jardiel, ficou só ali com o goleiro Felipe Preis. Retomou legal a equipe do Grêmio, José Guilherme. Botou pro Wesley Costa, ao lado da grande área, cruzamento. Corta a zaga do São Paulo, o Grêmio começa bem, começa em cima, Márcio. Começa com essa marcação adiantada, pressionando o São Paulo, obrigando o São Paulo ao erro. E aí a recuperação do Zé Guilherme, cruzamento do Wesley Costa, o primeiro escanteio da partida para o Tricolor. Tá por ali o Jefinho, tá por ali também o Riquelme, escanteio para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Bem jogada, ensaiada por ali. 2 minutos e 50, Jefinho na canhotinha, meteu no veneno, corta a zaga da equipe paulista. Tá saindo lá pelo lado esquerdo. A bola com Miranda, acabou saindo pela linha de lado e arremesso lateral pro São Paulo. Tá aí o lateral esquerdo, Miranda. 3 minutos de bola rolando. Você com a gente, ligado aqui na Grêmio TV. Novo lateral pra equipe do São Paulo. 3 minutos e meio. A bola passou pelo jogador da equipe do Grêmio, cruzamento rasteiro, corta a zaga, estava bem posicionado por ali o Vieri. Igor Serrote, erra o passe, a bola fica com a camisa número 10 da equipe do São Paulo, Hugo. Volta a ficar com o Tricolor no campo de defesa, isso é falta, rapaz. Mochilou o jogador da equipe do Grêmio, só agora o juizão deu a falta. Falta para o Tricolor fazer a cobrança, falta em cima do Riquelme no campo de defesa. Tá por ali o Vieri. Vieri deu toque na frente. Zorteia. Joga de lado essa bola agora para o Kaique. Fez a abertura buscando o Jefinho. O Jefinho dominou já partindo para cima da marcação. É falta! Falta para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Boa jogada do Jefinho. O Grêmio tem uma boa oportunidade para abrir o placar, hein, Márcio? É um jogador de muita qualidade. O Jefinho, né, muito habilidoso com a perna esquerda. Foi abrindo o espaço, acabou sofrendo a falta. Pode levar perigo a meta do goleiro Felipe Preis. O jogo tá bom, Cristiano. O Grêmio tá jogando bem, tá bem posicionado, tá apertando a marcação, tá dominando o meio de campo. Quem sabe aí o Grêmio possa sair na frente ainda no primeiro tempo. É uma chance boa, hein? Vieri tá por ali, tá também o Jefinho. Vai autorizar a batida aí o lado da partida. E o Vieri vem na pancada, né? Tá por ali do lado do Jefinho. Você vê que no primeiro plano o Zorteia tá mais longe da bola. Jefinho... perna canhota, a bola explode na barreira. Voltou pro Zorteia, pegou muito embaixo, isolou. Mandou longe da meta, mandou longe da meta defendida pelo goleiro da equipe do São Paulo. É só tiro de meta para a equipe paulista fazer a cobrança. 5 minutos e meio de bola rolando aqui na Grêmio TV, a segunda rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20, para você ligado com a gente. Abertura aqui pelo lado esquerdo. José Guilherme passou o Wesley. Ele prefere o toque para trás. Vieira inverte tudo buscando o Igor Serrote. Corta a zaga da equipe do São Paulo. A bola fica de novo com o Tricolor. Tá aí o Igor. Tá dizendo que essa bola saiu. É lateral para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. Aí mandou para o campo de defesa.
O Grêmio tem uma jogada interessante também, Cristiano, que é o lançamento do Vieri, né? Foi assim o segundo gol do Jardiel diante do Botafogo. É um jogador que faz o lançamento com qualidade, o Vieri, e às vezes isso aí acaba se tornando um ataque promissor. Vem o Faisal, tentou passar pela marcação do Vieri, Vieri acabou cometendo a falta em cima do camisa número 11 do São Paulo. É falta para a equipe paulista fazer a cobrança. O Igor já pegou a bola, já direcionou aí para fazer a cobrança lateral direito do São Paulo. 6 minutos, tem falta, é falta perigosa, falta que pode levar perigo, hein? Falta que pode levar perigo, a meta do goleiro Cássio. 7 minutos, vamos chegando a 7 minutos, a galera participa com a gente. De gremista, só pra gremista aqui na Grêmio TV. Posicionado para fazer a cobrança está o camisa número 10, o Hugo. O capitão Cássio posiciona a barreira, são 2 jogadores do Grêmio na barreira. Vem na cobrança o Hugo. Ergue os braços, jogada ensaiada da equipe do São Paulo, só que foi mal ensaiada, né? Tava bem posicionado ali o Jefinho, só que não conseguiu tirar. Agora sim o Jefinho foi bem no desarme, a bola se perde pela linha de fundo. É escanteio para a equipe paulista fazer a cobrança. E vem de novo por ali o Hugo. Autorizado, perna direita na bola. Meteu no primeiro pau, teve desvio, a bola ficou dentro da grande área, finalização de perna direita, corta a zaga. Tá voltando de novo para o Igor. Igor puxou para a perna esquerda, a bola explode em cima do jogador da equipe do Grêmio. Acabou derrubando por ali, acho que até era o Jardiel. Tomou uma bolada no rosto por ali o Jardiel, agora o juiz tá parando tudo, né, Márcio? É, sentiu o jogador do Grêmio na bolada forte pegando no rosto. E é o departamento médico do Tricolor entrando em campo pro atendimento ao artilheiro do Grêmio na competição, o Jardiel, que tem 2 gols, os 2 gols marcados diante do Botafogo. O que tá achando desse primeiro tempo até aqui, Márcio? 8 minutos e meio de bola rolando, o Grêmio marcando pressão aí em cima do São Paulo, né? Pois é, Cristiano, São Paulo com um posicionamento mais defensivo, né? E o Grêmio se aproveita disso, tem um meio de campo e aperta o São Paulo na saída de bola. O São Paulo agora teve sua primeira chegada ao ataque com esse lance de falta aí, né? Falta cometida em cima do Faisal, com um jogador de muita habilidade pelo lado direito, mas o jogo praticamente bem estudado nesse começo, né? Nenhuma grande oportunidade de gol para nenhum dos lados, mas o Grêmio tem aí buscando, né, administrar o jogo e a vantagem de jogar em seu estádio. Tá aí o Lucas Loss. Fez a abertura lá pelo lado esquerdo para o Miranda. Tentativa pelo meio, corta bem a zaga da equipe do Grêmio. Tá voltando para o São Paulo. Abertura para o Faisal aqui pelo lado direito. Acabou reclamando de falta e o José Guilherme chegou chutando pela linha de lado. Tinha que ter mais tranquilidade por ali o José Guilherme, né? Pois é, não foi marcada a falta, poderia ter saído jogando com a bola. Movimentação já feita, tentativa do Hugo. Quarta zaga da equipe do São Paulo, o juizão tá dando lateral para a equipe do Grêmio, né? Lá no campo de defesa, aí você acompanha o Wesley Costa. Os treinadores das duas equipes, Cristiano, muito experientes na base, né? Tanto o Ayrton Fagundes quanto o Menta, né? Já passaram por praticamente todas as categorias do São Paulo e também do Tricolor, né? Então são jogadores bastante treinadores bastante experientes. O Menta, inclusive, já integrou o plantel de cima ali, né, na época do Visoli, que era o treinador interino. Acabou sendo colocado ali no grupo de cima também, depois voltou para a base. Ele que foi campeão como jogador de São Paulo, né, o Menta, em 91 e 92, o campeão da Libertadores. Não era um jogador titular, né, mas fez parte daquele grupo. Tentativa de cruzamento do Wesley Costa, acabou não dando em absolutamente nada. Mandou longe da meta defendida pelo goleiro Felipe Preis. É só tiro de meta aí para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. Pegou mal na bola aí o Wesley Costa. Tiro de meta, 10 minutos e meio de bola rolando neste primeiro tempo. Aí o Alves foi pro chão, reclamou de falta. Falta marcada em cima do camisa número 8 da equipe do São Paulo. A falta do Zorteia. Você acompanha aí no replay. A falta do volante gremista em cima do Alves. E a característica do Zorteia, né? Parar o jogo ali no meio de campo para evitar a chegada mais forte do São Paulo. Um jogador de choque, um jogador de força, o Zorteia. Faz ao contra o Wesley. Wesley levou a melhor.
A bola bateu por último agora no José Guilherme. Se perdeu pela linha de lado e arremesso para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. Você participa, manda o um recado. Mais de 2.500 pessoas com a gente acompanhando aqui pelo YouTube. Manda o seu recado aí, dizendo de onde é que tu tá acompanhando esse jogo com a gente, meu camarada. Manda aí pra gente. A gente quer trazer a voz da galera aqui na transmissão. Diga. Desse time do Grêmio, o Igor, o Vieri, o Riquelme, o José Guilherme e o Jardiel, os titulares, assim como o João Lima no banco, jogadores que estiveram com o grupo principal do Grêmio na Bolívia para jogar diante do The Strongest na estreia do Grêmio na Copa Libertadores da América. Pois é, e até em cima disso o Ed aqui pelo nosso chat do YouTube tá perguntando sobre o Cheirón. Cheirón que se lesionou, né? É. Acabou se lesionando contra a equipe boliviana numa chegada, numa disputa com o goleiro do Strongest, né, Márcio? E aí acabou sentindo a lesão. Aí tá fora dessa partida aí o Cheirón. Outro que tá fora por lesão também é o Lian, né? Um jogador que é de muita qualidade, tá voltando de lesão. Também não foi nem relacionado para a partida de hoje. João Paulo Santos está acompanhando de Cuiabá, no Mato Grosso. O Genilson está com a gente, direto de Palhoça, Santa Catarina. O Tomás está direto de Eindhoven, na Holanda. Que presença. Edilson Medrado acompanhando direto de Brasília. Navegante Santa Catarina. Recado do Admeira. Pouso Redondo, Maranhão, Floripa, Bahia, Boa Vista do Sul. Muito legal a participação aí da galera espalhada pelo Brasil. Brasil e mundo, né? Até o cara da Holanda mandou um recado ali, direto de Eindhoven, na Holanda. Vem na cobrança de escanteio a equipe do São Paulo, afasta a zaga do Grêmio. Tá voltando para a equipe do São Paulo lá pelo lado esquerdo. Chama na tabela. Tá por ali o Alves, tentou passar pela marcação. Quem tava por ali, na verdade, era o Hugo. É lateral para a equipe paulista fazer a cobrança. Vem por ali agora o Miranda, camisa número 6, movimentar por lá. A bola dominada pelo Grêmio. Jardiel briga por ali, a bola fica com o Riquelme. Tentou meter na frente. Recupera a equipe do São Paulo. Esse Hugo, camisa 10 do São Paulo, é um bom jogador, Cristiano. Ele entrou no lugar do Ferreira contra o Atlético Paranaense, fez uma boa atuação e ganhou a titularidade. Está começando hoje como titular e é um bom jogador. E vem o São Paulo com Alves, hein? Aqui pelo lado direito. Jogou no meio, com perigo, abertura do Hugo lá pelo lado esquerdo, buscando a jogada para o Caio, tá marcado impedimento, estava à frente da zaga o camisa número 7 da equipe do São Paulo. Impedimento marcado aí pelo Bandeirinha, 14 minutos e 20 de bola rolando neste primeiro tempo, tudo oxo, né? 0 para a equipe do Grêmio, 0 também para o São Paulo. Aí o goleiro Cássio, capitão do tricolor. A bola fica com o tricolor paulista. Chutou em cima da marcação ali do Riquelme, sai jogando. O Hugo fez a abertura no círculo central do gramado, distribui o jogo aqui para o Faisal. Já passou o Igor, recebeu dentro da grande área, voltou com perigo, a finalização, salva! Salva a equipe do Grêmio. Atos de cabeça mandou pela linha de fundo. O goleiro Cássio não sei se ia chegar nessa bola não, hein, Marcio? Pois é, ataque forte do São Paulo pelo lado direito, né, Cristiano? O São Paulo começa a gostar do jogo, o Grêmio começou melhor, o São Paulo voltou, né, a dominar as ações. Teve a melhor oportunidade do jogo até aqui, tem o terceiro escanteio a seu favor. Cruzamento feito, de cabeça afasta a zaga, mas a bola já tinha saído, né, Márcio? Já tinha saído na cobrança de escanteio. Fez aquela parábola, isso? Isso, a parábola, né? Volta por fora, só tiro de meta pro tricolor. Araranguá é Grêmio, tá mandando aqui o Keniel da Silva.
Ó, eu falava do São Paulo apertar a marcação, aí ó, tá, apertou e retomou a bola. Mas o Grêmio já recuperou de novo com o Vieri, tentou o lançamento para frente. A bola acabou ficando tranquila ali com o Felipe Preis, o goleiro da equipe paulista. Goleiro que surgiu no Azures, né, do Paraná. Está há algum tempo aí no São Paulo. A bola está com o Igor, lateral direito da equipe do São Paulo. Chegou bem agora na marcação Wesley Costa. Jefinho. Zortea tentou fazer o lançamento na frente. A bola levou, mas está marcado impedimento. Está marcado impedimento. A tentativa era no comando de ataque para o Jardiel. É a bola agora do São Paulo. Tô achando o Kaique e o Riquelme um pouco sumidos na partida, né, Cristiano? Podia chamar mais um jogo para eles, né? Pro Grêmio tentar retomar esse meio de campo aí. Começou com o domínio do meio de campo, depois acabou perdendo nos últimos 5 minutos, pelo menos. 17 minutos e meio, vem o São Paulo. Tentativa de lançamento, buscando lá pelo lado esquerdo, Caio. Corta a zaga do Grêmio, lançamento foi do Osório. Perdeu por ali, agora o camisa número 8 do Grêmio, o Kaique. E na sequência teve falta em reclamação aí por parte do atleta do Grêmio. É bola para a equipe do São Paulo fazer a cobrança no campo de frente. Tentativa de lançamento direto para as mãos aí do goleiro Cássio, o capitão do tricolor que você vê no detalhe. Abraço para o Hélio, do Guarujá. Tá aí o Vieri. Lançamento feito, a bola correu demais, ficou para o goleiro Felipe. E o Márcio falou bem, né, desses lançamentos do Vieri. Até agora nenhum encaixou, né, Márcio? Mas ele tá tentando. É uma opção que o Grêmio tem, né? Às vezes o São Paulo tenta alguma coisa mais em cima e abre espaço atrás. E aí o lançamento do Vieri pode ser um fator surpresa para pegar no contrapé a defesa do São Paulo. Por enquanto não deu certo, mas contra o Botafogo deu e o Grêmio venceu. Tá jogando a equipe do São Paulo aqui pelo lado direito. O Igor fica com ela. Jogou no meio para o Alves. Bico da grande área pelo lado direito. Devolução para o Igor. São Paulo tentando bastante jogo aqui pelo lado direito de frente. Bom toque do Jefinho, hein? Bom toque do Jefinho para o José Guilherme. Fez a abertura. Bola é boa. Jardiel tentou cruzamento. Teve desvio para a defesa do Felipe Preis. Quase que o Grêmio abre o placar, cruzamento do centroavante Jardiel e teve desvio, Márcio. Pois é, o desvio foi em direção ao gol, mas estava atento ali o Preis, né, Cristiano? Só que devia ser o contrário, o Jardiel devia estar na área para receber esse cruzamento e não estar ali no lado para fazer o cruzamento, né? Talvez o Zé Guilherme por ali, porque o Jardiel é a referência dentro da área. E se ele sai para buscar o jogo e ele mesmo fazer o cruzamento, a situação fica complicada para o tricolor. É falta para o Grêmio para fazer a cobrança. Vem por ali o camisa número 3, o Atos. Falta foi em cima do Igor Serrote. Mais de 3 mil pessoas com a gente ligadas aqui na Grêmio TV. Espalhe o link aí para a galera. Vamos acompanhar o tricolor nessa tarde de quarta-feira. O Igor Serrote, que é um lateral que vem sendo utilizado também no grupo de cima, né? Vem treinando no grupo de cima. Olha aí. Acabou marcando impedimento aí pra bronca da galera, né? A galera não gostou do impedimento marcado. Quem tava por ali era o Wesley Costa, caindo aqui pelo lado esquerdo. O Igor Serrote, que é natural de Balneário Camboriú. Pessoal de Santa Catarina aí acompanhando a transmissão. A bola dominada pela equipe do São Paulo. Lucas Loss. Chega bem, chega por baixo, chega sem falta. A bola fica com a equipe do Grêmio, com o Vieri. Acabou se perdendo na jogada por ali o zagueiro gremista Igor ganha, mas o Vieri recupera. De direita sai jogando para o Kaique. Ih, não pode perder aí, hein? Perdeu, foi pro chão, reclamou de falta. O juizão deu falta em cima do Atos. Olha,
Não dá pra perder essa bola aí, Márcio. Não dá pra brincar no campo de defesa, mas não dá, o último homem, né, Cristiano? Mas já começou com o Vieri tentando dar uma de atacante, tentando fazer o drible no campo de ataque. Aí acabou perdendo a bola e ficou o Atos ali no mano a mano. Pra sorte do Grêmio, o árbitro acabou marcando a falta. Eu tenho minhas dúvidas, mas a falta foi marcada e o Grêmio escapou, Cristiano. 21 minutos e meio. Até agora a gente não teve nenhuma chance mais clara, né, Márcio? Não teve. A única que eu tenho anotado aqui foi ali da conclusão do camisa número 8 do São Paulo, o Alves, né? O Alves pro desvio ali do Atos, tirando de cabeça, né, Cristiano? Fora isso, tem um bem no comecinho ali, um chute do Zé Guilherme de dentro da área para fora, né? A única chegada com mais perigo do Grêmio. Cortou bem de cabeça o Vieri. Mandou pro alto o Zortea. A bola fica com o Osório. Osório fez a abertura agora para o Miranda. Lançamento buscando a jogada para o Paulinho. Brecou para cima da marcação. Teve sua camisa puxada. Consegue a jogada para trás para o Caio. A bola está com o São Paulo no campo ofensivo. Se apresenta para o jogo lateral Igor. Meteu pelo meio. Abertura feita para o Hugo. Puxou para a perna esquerda, cruzamento feito, chega para cortar a zaga da equipe do Grêmio, a bola fica com São Paulo, com Caio, girou para cima da marcação de perna esquerda, ele chutou mal, pegou por cima, pegou muito embaixo na bola, mandou por cima do gol defendido pelo goleiro Caio. É só tiro de meta para o Grêmio fazer a cobrança, 22 minutos e 40, aí você acompanha no replay, pegou muito mal na bola o jogador da equipe do São Paulo, é só tiro de meta para o Grêmio fazer a cobrança. É lateral para o São Paulo, tá deixando para o Miranda vir fazer a cobrança. Cobrança já feita para o Miranda. Deu certo a jogada para a equipe do São Paulo. Vem no arremate, Cássio faz a defesa em dois tempos. Pegou bem agora, o Cássio estava ligado, Márcio. Estava ligado. Chute de longa distância do jogador do São Paulo. Boa defesa tranquila do goleiro do Grêmio. Mas o meio campo do Grêmio dando espaço mais uma vez. E o ataque do São Paulo chegando com força, Cristiano. Pois é, o São Paulo está querendo começar a gostar do jogo, hein? Não dá para deixar os caras gostar do jogo. Igor Serrote joga com Atos no campo de defesa. Se apresenta para o jogo agora o capitão, o goleiro Cássio da equipe do Grêmio. Deu no Vieri. Vai fazer o lançamento muito forte de novo do Vieri. Ainda se esforça por lá o jogador da equipe do Grêmio. A bola foi direto para as mãos do goleiro Felipe do São Paulo. Toque curtinho, ganhou bem o Zortea. Foi bem agora no combate. Deixou para o Jefinho. Jefinho limpou a marcação, fez a boa abertura para o Wesley Costa, vem descendo o Grêmio, cruzamento feito, a bola é boa, de cabeça corta a zaga paulista. Hugo já tenta o lançamento para o Faisal, a bola vai muito forte e fica tranquilamente aí para o goleiro Cássio do Tricolor. O Grêmio que tem o Zé Guilherme e o Wesley Costa pelo lado esquerdo, o Cristiano poderia tentar chegar mais um pouco ao fundo de campo para tentar esse cruzamento, pegar o Jardel de frente, né? E não assim o cruzamento da intermediária para a área, porque daí pega o zagueiro de frente e a coisa fica mais fácil para o zagueiro, mas vai. Vem o Grêmio, a tentativa para o Jardel de novo nas mãos do Felipe, Márcio. Mas tanto o Igor quanto o Wesley são laterais que não estão chegando muito na frente, né? Então, até porque o São Paulo não permite, né? Mas realmente seria uma boa opção para os jogadores do Grêmio tentar o Tricolor chegar um pouco mais na frente. Ô Márcio, tu concorda com o Diego aqui que diz o seguinte, ó, até o momento o Zortea é o melhor jogador do Grêmio em campo. Depois tu fala porque tá vindo São Paulo. Vem o Igor, abertura feita com perigo, cruzamento feito. Tá marcado impedimento, hein? Tá marcado impedimento no ataque do São Paulo. Tava chegando de novo São Paulo, Márcio. Tava chegando de novo São Paulo, né? E até por isso, Cristiano, eu vou ter que discordar do amigo aí que mandou a mensagem, porque o Grêmio tá perdendo o meio campo até por conta do Zortea, né?
E é um jogador que começou bem ali na marcação, mas ele está sendo envolvido pelo meio-campo do São Paulo, muito também pela pouca participação do Kaique e do Jefinho. E o Grêmio tem que dar uma melhorada nisso aí para tentar se recuperar um pouco na partida. Abertura pelo lado esquerdo para o Jefinho. Jefinho é um jogador que se movimenta muito, né, o Jefinho. Lançamento para o Igor, a bola é boa, evitou a saída, pintou o cruzamento com perigo, buscando o Jardiel. Fica com a bola por ali, o Bernardo recua no campo de defesa, agora tem tranquilidade para sair jogando por lá o Osório. E o Jardiel fica reclamando porque a bola não está chegando, né, Cristiano? A bola não está chegando e quando chega, chega assim, difícil, né? Melancia para ele, aí fica complicado. A bola está com a equipe do São Paulo, abertura para o Faisal, aqui pelo lado direito. Tenta passar pela marcação. Breca a jogada. Deu no Bernardo. Bernardo no Alves. Alves de novo no Bernardo. Toque para o Caio. Caio fez a abertura lá pelo lado esquerdo. Buscando a jogada para o Miranda. São Paulo tem a posse de bola 27 do primeiro tempo. Vem o São Paulo com perigo, Alves fechou a porta para cima dele, Cássio sai de soco por ali para botar para escanteio, um lance perigoso, Márcio. É meio sem querer ali também, né? O chute do São Paulo, a bola acabou batendo na marcação do Atos, subiu e quase surpreende ali o Cássio, que estava atento, colocou para escanteio. É o quarto escanteio do São Paulo da partida contra apenas um do Grêmio e é o Hugo que vai cobrar. Esse Hugo aqui está sendo elogiado também aqui no nosso chat, né? Bom jogador aí, o camisa número 10 do São Paulo. Meteu no veneno, Cássio sai de soco por ali. A bola fica com o Bernardo. Bernardo, de perna esquerda, recuou para o Igor. Igor fez o lançamento, distribui lá pelo lado esquerdo. Matou na caixa, tentou baixar no gramado, mas já tinha acabado o campo para o camisa número 10 da equipe do São Paulo, Hugo. É só lateral para o Tricolor fazer a cobrança. Tá aí, você vê o Igor, lateral direito da equipe do Grêmio, o Igor Serrote. Ajuda! Ajuda! Tentativa com o Jardiel, acabou caindo no gramado. O juiz não marcou nada. São Paulo tá bem no jogo, hein? São Paulo, nesse momento, é melhor que o Grêmio, hein, Márcio? É melhor, Cristiano, é melhor. Como eu falei no começo, né? O Grêmio tinha o domínio no meio de campo e a gente sabe que o domínio do meio de campo provavelmente é a característica de um time melhor dentro do gramado e é o que o São Paulo fez. Retomou o meio de campo e, nesse momento, é um pouco melhor que o Grêmio na partida e tem as melhores oportunidades. PA, tá mandando aqui, ó. Sou palmeirense, mas tô na torcida apenas hoje pelo Grêmio. Aí o recado, PA, mandando um recado pra gente aqui, acompanhando o jogo desta segunda rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20. Vem o São Paulo, Alves, cruzamento na boca do gol, fica por ali o Wesley Costa pra não se complicar, ele sai jogando com o José Guilherme. Ih, rapaz, perdeu, Igor, deu uma fatiada na bola, a bola foi nas mãos agora do goleiro Cássio. Fez a defesa tranquila e dá uma morcegada também pro Grêmio respirar um pouco, né, Omar? Porque o São Paulo tá chegando forte. Pois é, uma boa dar uma respirada, Cristiano. Botar a cabeça no lugar, botar a bola no chão, tentar chegar com mais qualidade no ataque. O Grêmio que tá vendo um jogo bastante complicado para si aqui em Eldorado do Sul. Saiu o zagueiro Atos. Deu na frente pro Jardiel, já recebeu a carga, é falta no círculo central do gramado. Atos fez a cobrança rapidamente, buscando o José Guilherme. Esperou a passagem aqui pelo lado esquerdo para o Wesley Costa, a bola é boa. Caprichou no cruzamento no segundo pau, não tinha ninguém por ali. Aí o zagueiro do São Paulo só ajeitou de peito para o goleiro Felipe Preis para fazer a defesa aos 30 minutos deste primeiro tempo. É, não caprichou tanto assim, né? Mas é a primeira chegada do Grêmio à linha de fundo pelo lado esquerdo. Wesley Costa é um jogador que a gente sabe que tem a qualidade no cruzamento, não caprichou dessa vez, mas é um jogador que chega muito forte à linha de fundo e o Grêmio não vinha fazendo isso pelo lado esquerdo. Lançamento feito, quarta zaga da equipe do Grêmio.
A bola fica com a equipe do São Paulo. Retoma a posse de bola agora o Jefinho. Ih, rapaz, Jefinho tentou meter no túnel, agora do Faisal perdeu. E não é lugar. Vem chegando a equipe do São Paulo, Faisal. Aqui aberta pelo lado direito, sassaricou para cima da marcação do Vieri. Tentou ganhar a linha de fundo, Vieri fechou legal agora. E deu uma bronca no Jefinho também, o Vieri, camisa número 4 da equipe do Grêmio. Porque ele perdeu num lugar que não é para perder, hein, Márcio? Pois é, a bronca merecida, né? O Jefinho acabou perdendo ali no campo de defesa, né? Bem na frente da área. E acabou proporcionando o escanteio para o São Paulo. E tomou a bronca, realmente, uma bronca merecida do Vieri. Quinto escanteio do São Paulo. Está ali o torcedor do São Paulo, ali dá para ver na câmera ali também, acompanhando a equipe aqui em Eldorado do Sul, Cristiano. Escanteio para o São Paulo. Quem vem na bola é o Hugo. Cruzamento feito de cabeça. Teve desvio por ali do Vieri. Está voltando para o Caio. Arremate, Cássio! Cássio faz a defesa, tinha gente na frente dele, acabou botando para escanteio. Que defesa importante do capitão gremista, Márcio. Pois é, vem, para mim vem se tornando o nome desse primeiro tempo, Cássio, né? Já fez duas grandes defesas salvando o Grêmio, um chute do Bernardo e outro no chute do Caio, né? É o nome do jogo. Vermelho. Tinha o Márcio. E uma jogada que começou com quem, Cristiano? O Cássio mandando do campo de defesa o balão, conseguindo encontrar o Riquelme na velocidade, que não está aparecendo muito no jogo, colocou na frente, ia fazer o gol do Grêmio, e o jogador de São Paulo por trás agarrou, evitou que o jogador invadisse a área e por isso tomou o cartão vermelho direto. O Grêmio pode estar com um jogador a mais, voltando a dominar a partida, Cristiano. Cara, ele deu uma gravata no Riquelme, hein? Deu uma gravata no Riquelme aí, o Bernardo. Cartão vermelho, então, pro atleta do São Paulo, camisa número 5, capitão, o Bernardo. Rapaz, hein? Foi na entrada da área, quase pênalti, cartão vermelho, então, pro Bernardo. E o Grêmio tem uma ótima chance para abrir o placar. O Grêmio que não tá conseguindo chutar contra a meta do São Paulo... Pode agora abrir o placar, hein, Márcio? Agora é a grande chance do Grêmio. É a grande chance. O Ayrton Fagundes aproveita, chama alguns jogadores ali para passar a instrução, porque agora vai mudar a cara do jogo, Cristiano. A gente sabe que jogar com um jogador a menos é muito mais complicado e o Grêmio tem essa vantagem dentro de campo. Tomara que tire proveito conquistando a vitória aqui em Eldorado do Sul. É falta boa, hein? É falta boa. Quem é que tá posicionado ali é o Jefinho e o Zé Guilherme, né? Isso. Jefinho ali próximo da bola. Mais distante está o José Guilherme. É uma falta excelente. São Paulo com 10. Correu pra bola. Zé Guilherme, gol! Para o Grêmio. Toquinho do Jefinho. Veio a bomba de perna esquerda, rasteira do Zé Guilherme. O Grêmio aproveita. O jogador do São Paulo é expulso e logo no lance seguinte tem gol do Grêmio. Tem gol de Zé Guilherme. Tem descontrole em Eldorado, Márcio. É, Cristiano, e a gente falava que tomara que o Grêmio conseguisse levar vantagem dentro do placar nessa perda do jogador de São Paulo com a expulsão. E o gol saiu logo na cobrança de falta que originou a expulsão do Bernardo. Cobrança de falta de qualidade, bola trabalhada e o Zé Guilherme, né? Que é a opção do técnico Ayrton Fagundes no lugar do Guga. Bateu forte, a gente conhece o Zé Guilherme, bateu forte no canto, indefensável e o Grêmio tá na frente. Olha, posso até dizer que não merecia,
mas o gol do Tricolor tá feito e é muito importante pro Grêmio ficar na frente, ter um pouco mais de tranquilidade dentro da partida. Que gol importante do Grêmio, hein? Que gol importante do José Guilherme. Momento que o Grêmio não tava bem, né? Não tava conseguindo criar. Aí o Bernardo mochilou o Riquelme aí, meu velho. Aí é só história, né? 1-0 pro Grêmio. E tem que aproveitar também que agora o São Paulo pode ter acusado psicologicamente esse gol, né? Vamos ver. O toque é bom, a batida, salvou no rebote e perdeu! Perde um gol incrível a equipe do Grêmio. Olha, rapaz, não dá pra perder. Primeiro com o Riquelme, depois com Wesley Costa, Márcio! Pois é, podia ter matado o jogo, né, Cristiano? O Riquelme na cara do goleiro, podia ter um pouco mais de qualidade na conclusão, mas méritos também pro Felipe Praz. E no rebote, o Wesley era pra colocar essa bola pra dentro. Aí pegou na orelha da bola, na rede pelo lado de fora. O Grêmio podia ter matado o jogo com esse segundo gol. Tentativa do Grêmio de novo. Riquelme fez abertura lá para o Jefinho. 1-0 para o Grêmio, 37 desse primeiro tempo. Boa bola para o Kaique. Kaique no Jefinho, tá pintando o golaço. O arremate, Felipe Preis. Faz a defesa, o Grêmio cresceu no jogo, Márcio. E aí o São Paulo parece que sentiu, né? Sentiu a expulsão, completamente perdido dentro de campo. O Grêmio criou mais duas oportunidades após o gol. Já poderia ter até ampliado, Cristiano. E agora o Grêmio tem controle total, né, da posse de bola nesses instantes aí que sucederam a expulsão do camisa número 5, Bernardo. São Paulo com 10 em campo. Grêmio vencendo pelo placar de 1-0. Gol marcado pelo José Guilherme aos 35 minutos deste primeiro tempo. 1-0 pro Grêmio. Você tá ligado ao vivo aqui na Grêmio TV. Ih, rapaz. Faisal não passa frio hoje, né, Márcio? É, tomou um chapeuzinho ali, né? Que a gente chama aqui chapeuzinho, sombreiro, como você preferir. Jefinho tentou a abertura agora para o Wesley Costa. Chega bem agora na marcação, Wesley Costa para cima do Igor. Fernandinho do Cavaco tá com a gente, tá mandando aqui, ó, tem que matar logo esse jogo. Tem que aproveitar, né, Márcio? Tem que aproveitar porque no intervalo a galera vai conversar bastante, vai ajeitar posicionamento. É, e o Menta já coloca os reservas do São Paulo ali no aquecimento, né? Vamos ver se vai fazer alguma alteração com essa expulsão aí do Bernardo, né? Rapaz, tomou uma bolada. O jogador da equipe do Grêmio, acho que pegou no estômago, tentativa agora para o Igor. Igor perdeu contra a marcação ali do goleiro Felipe. Felipe chegou na disputa com o Serrote. O Grêmio tá perdendo demais, hein? O Grêmio tá perdendo demais, ô Márcio. Pois é, três oportunidades claras logo após o gol, né? Perdeu ali, na verdade, quatro, né? Porque perdeu duas num lance só com o Riquelme e com Wesley Costa. Depois aquele chute do Jefinho da entrada da área para a defesa do Felipe. E agora, né, o Igor aparecendo como homem surpresa dentro da área. Acabou chocando ali com o Felipe, que também cresceu na frente dele. Acabou salvando o São Paulo de tomar o segundo gol, Cristiano. Aí tá recebendo atendimento aí o goleiro Felipe Preis da equipe do São Paulo. Daqui a pouco até deve pintar uma alteração, né? E o São Paulo com 10 ainda não teve alteração. E o Jean tá mandando aqui, ó. Não desperdicem as chances. É impressionante como o São Paulo sentiu depois da expulsão. Não vou nem dizer depois do gol, né? Porque o gol foi logo em seguida. Mas depois da expulsão do jogador, o São Paulo se desmontou em campo. E o Grêmio cresceu muito, tomou conta do jogo. Poderia já estar até vencendo por um placar maior do que o apenas 1-0. E ali você viu no replay, né? O gol do José Guilherme, 40 deste primeiro tempo. Torcedor do Palmeiras mandou um recado aí, Cristiano, como é bom a gente ter a oportunidade de, pela TV oficial do clube, poder transmitir a partida, né? Foi assim também no jogo com o Botafogo, a gente acompanhou pela TV do Botafogo, o Renan foi recebido lá pelo pessoal do Botafogo, eu acompanhei também o jogo do São Paulo, pela TV do São Paulo contra o Atlético Paranaense, é muito bom as TVs dos clubes poderem fazer esse trabalho aí em prol do torcedor que pode acompanhar o jogo da base.
sempre que a gente tem oportunidade, a gente transmite, né? Seja sub-20, sub-17, feminino também, o principal e o sub-20, a gente também transmite. Então, sempre que é possível, a gente traz pro torcedor. E a galera da comunicação de São Paulo também acompanhando aqui pela gente, né? Acompanhando aqui pela Grêmio TV essa partida. Grande abraço aí, bom trabalho pra rapaziada. E vem o Grêmio! Vem o Grêmio com Jardel, dominou, dentro da grande área, tá pintando em segundo, bateu, ele atrasou pro goleiro Felipe! Não dá pra perder chance assim, Márcio! Pois é, Cristiano, o que que eu vou dizer, Cristiano? Já era pra estar pelo menos uns 3-0 pro Grêmio logo depois da expulsão do jogador. Jardel, artilheiro, né, teve a oportunidade, acabou batendo fraco na bola e acabou praticamente atrasando ali pro Felipe, perdendo o Grêmio a chance do segundo gol aos 41 minutos aí de bola rolando no primeiro tempo. Ele telegrafou nessa finalização aí o Jardel. Jardel que marcou os dois gols da vitória do Grêmio contra o Botafogo. Caio tentou fazer o lançamento na frente buscando o camisa número 9, o Paulinho. A bola fica tranquila ali para o camisa número 1, goleiro gremista, o Capitão Cássio. Tem muito jovem acompanhando a transmissão que não sabe o que é telegrafou, né? O telégrafo era um meio de comunicação bem antigo, né, Cristiano? Então ficou esse jargão aí do futebol. Como somos antigos, né, Márcio? É, somos. Olha aqui, ó, o Gustavão tá botando aqui, ó, telegrafou. É, telegrafou. 42 esse primeiro tempo. 1-0 para o Grêmio, José Guilherme. A bola dominada pelo Vieri no círculo central do gramado. Abertura para o Jefinho. Jefinho fez a abertura, lançamento. Tomou a bola o José Guilherme. Girou, puxou para a perna esquerda. Bateu roupa o goleiro por ali, mas fez a defesa o goleiro Felipe Preis. O Grêmio está tentando, o Grêmio está arriscando. Ah, tem que fazer o segundo, hein? Tem que fazer o segundo para dar uma tranquilizada de vez nesse jogo. 1-0 para a equipe do Grêmio. Se continuar assim é questão de tempo, Cristiano, até porque o São Paulo perdeu completamente a sua força ofensiva. O Menta recuou um pouco, o Hugo, né, que era um grande nome do São Paulo ali na frente da área no comando de ataque. O Hugo recuando para recompor esse setor defensivo do São Paulo. E o São Paulo perde um pouco de força também no ataque. E o Grêmio poderia já ter até ampliado esse marcador. Olha aqui, ó, depois da expulsão teve o gol aos 34, aquela chance do Riquelme e do Wesley aos 36, o Jefinho chutando aos 37, o Igor perdendo cara a cara com o goleiro aos 38, Jardel perdendo aos 41 e agora o chute do Zé Guilherme aos 42. Impressionante como mudou o jogo depois da expulsão. Aí o Márcio Neves, nosso comentarista aqui da tarde. Quem tava com a gente também aqui, mandou recado, é a Caroline Mota, Márcio. Tava com a gente, tava acompanhando aqui a transmissão também da Grêmio TV. Grande beijão pra ela, né? Que volta e meia tá comentando aqui também. Exatamente. A bola tá com o Grêmio, com o Riquelme. Riquelme foi derrubado por ali pelo zagueiro da equipe do São Paulo. É falta para a equipe do Grêmio fazer a cobrança aí. E começou a aparecer mais o Riquelme, né, Cristiano? A gente tinha falado que ele estava um pouco sumido. E quem continua sumido mesmo com a vantagem do Grêmio é o Kaique, né? Jogador que tem aparecido pouco, ele que acabou substituindo o Caio Araújo, que foi expulso na partida diante do Botafogo. O Silvio está chegando agora, está perguntando, quem é que fez o gol? O José Guilherme fez o gol aos 34 do primeiro tempo, Grêmio 1-0, São Paulo com 10 em campo. Aí o Vieri tentou dar um passe todo cheio da graça, aí o Vieri acabou chutando contra a marcação. Mas tem horas que tem que facilitar também, né, Márcio? O cara do lado dele... Nenhuma necessidade, né, Cristiano? E aí a gente acaba tentando entender pela questão da juventude, né, do jogador, mas é um... Não precisava, né? 3 aí de acréscimo. Vamos então a 48 neste primeiro tempo. Tá de bom tamanho 3 de acréscimo, Márcio? Tá de bom tamanho. Até pela expulsão, né, Cristiano? Aí o Riquelme acabou perdendo a bola. Igor distribui o jogo lá pelo lado esquerdo. Recolheu Miranda, tentou fazer o lançamento. Atos mete a cabeça na bola e afasta.
Tentou passar pela marcação, Paulinho foi pro chão, reclamou de falta. É falta para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. E a gente não teve nenhum cartão amarelo também, né? Não, por enquanto não, só teve o vermelho, né? O único cartão no jogo foi o vermelho mesmo pro Exatamente. Bernardo. E pintou agora, né? Pintou agora. Foi só chamar, né? É, e foi tá pro Riquelme. Pro Riquelme, cartão amarelo. Acho que não foi falta para cartão amarelo, Cristiano, mas... Olha, eu vou te dizer que até foi mais pela reclamação. Pode acho, ser, que pode pela ser. Falta, hein? Confirmação então do cartão amarelo para o Riquelme. Temos mais 2 minutos de bola rolando em Eldorado. Boa jogada do Grêmio, hein? Boa saída do Grêmio do campo de defesa. Vem o Jefinho. Lá pelo lado direito. A abertura feita, a bola é boa, quem sobe agora? Tentou fazer o cruzamento de cabeça, corta a zaga do São Paulo. Tá voltando para o Jefinho, Jefinho nos orteia, bateu para facilitar a defesa do goleiro Felipe. Perde a chance de mais um gol a equipe do Grêmio, Márcio. Pois é, vai para minha planilha aqui o chute dos orteia, sexta oportunidade do Grêmio ampliar depois de fazer o gol. Mais uma oportunidade. Chutou o Zortea sem muita força, tranquilidade da defesa do goleiro Felipe Prez, que pode ser considerado o principal nome do São Paulo aí no primeiro tempo, Cristiano. Ih, sei não, hein? O juizão deu falta aí em cima do Hugo, falta do Kaique em cima do Hugo. Falta já cobrada pela equipe do São Paulo. Falta 30 segundos de bola rolando nesse primeiro tempo. E vem o Igor. Igor Serrote cortou por dentro. Círculo central do gramado, quem sabe agora para fechar. 1-0 para a equipe do Grêmio. Zé Guilherme tentou botar por elevação. A bola voltou a ficar com o Igor. Perde a bola fica com o São Paulo. Agora o Igor Serrote chegou por baixo no carrinho, pegou por último nele. É lateral para a equipe paulista fazer a cobrança. Aponta o centro do gramado, o árbitro da partida. Fim de papo nessa primeira etapa, primeiro tempo de 1 para o Grêmio, 0 para a equipe do São Paulo. Gol marcado aos 34 minutos pelo José Guilherme. Resultado bom para a equipe do Grêmio. José Guilherme marcou 1-0. O jogador do São Paulo foi expulso, né? O Bernardo, capitão do São Paulo, foi expulso. E na falta que originou a expulsão do Bernardo, o José Guilherme, que você está acompanhando o replay aí, ó. Bateu por baixo da barreira, o José Guilherme fazendo 1-0 para a equipe do Grêmio. Márcio Neves, o que só você viu desse primeiro tempo, Márcio? Olha, Cristiano, eu acho que todo mundo viu, né? Transmissão ao vivo da Grêmio TV com essa qualidade de imagem. O pessoal do Grêmio aí saindo todos juntos, né? Se encontraram todos ali no meio do campo. O Zé Guilherme até meio que caiu ali quando o árbitro terminou o primeiro tempo. Parecia que estava sentindo alguma coisa, mas está saindo com tranquilidade e o Zé Guilherme. O Cristiano, foi jogo assim de se pegar os primeiros 45 minutos e dividir em dois, exatamente o que foi o jogo. Primeiro momento do São Paulo, quando estava 11 contra 11. O São Paulo, até o Grêmio tentou impor o seu ritmo nos primeiros minutos, primeiros 5, 7 minutos, o Grêmio tentou impor o seu ritmo, mas aí o São Paulo dominou o meio de campo, conseguiram envolver os jogadores, o Kaique, o Jefinho e o Zortea, e o Hugo era o grande nome do São Paulo, né? Ele que é um jogador movediço, aparecendo tanto do lado direito quanto do lado esquerdo. A gente está vendo essa oportunidade que o São Paulo teve aí na conclusão do Alves e o Atos acabou salvando, e o Grêmio não tinha criado praticamente nada até aí, e o São Paulo criando oportunidades. Teve um chute do Caio de fora da área também para uma defesa do Cássio. O próprio Bernardo, que depois acabou tomando o cartão vermelho, fez uma conclusão de fora da área para a defesa do goleiro do Grêmio. E aí o São Paulo foi melhor até a expulsão do Bernardo, que veio num lance por acaso, né? Porque o goleiro do Grêmio deu o balão para tirar a bola do campo de defesa e aí acabou fazendo um lançamento para o Riquelme, que colocou na frente na falha
do Bernardo na marcação e o Bernardo não teve alternativa que não fazer a falta e segurar o jogador do Grêmio fora da área. Ele acabou tomando cartão vermelho direto e aí a coisa começou a se complicar para o São Paulo, porque não deu nem tempo de o São Paulo conseguir se arrumar dentro de campo, porque aí na cobrança de falta, a gente está vendo aí na transmissão a repetição da falta do Bernardo, que quando ele caiu ele já sabia que seria expulso, né? Ele que é o capitão do São Paulo acabou passando a faixa de capitão para o Caio. E aí na cobrança de falta o Jefinho ajeitou e o Zé Guilherme soltou a bomba de perna esquerda. E a partir daí, Cristiano, o Grêmio empilhou chances, né? Começando com essa aí, com o Riquelme no primeiro momento, depois o Wesley no rebote, pegando mal na bola. Podia ter um pouco mais de tranquilidade, estava completamente sozinho. E aí perdeu a oportunidade. O Jefinho de fora da área também chutando para a defesa do Preis, né? E logo em seguida teve o Igor aparecendo na cara do Preis e perdendo a oportunidade. Esse aí é outro lance também do Riquelme, do Jardiel, aliás, que foi esse lance logo depois do lance do Igor. Depois o Zé Guilherme chutou fraco aí para a defesa do goleiro. E a última chance foi a oportunidade no chute de fora da área do Zortea colocado para a defesa também do Felipe Preis. O Grêmio poderia ter matado o jogo nos últimos 15 minutos, fez apenas 1-0 com o São Paulo com um jogador a menos. O Grêmio criou muitas oportunidades, mas não conseguiu transformar em gol as oportunidades que teve. Tomara que não faça falta, né? O Grêmio está tranquilo no jogo com a expulsão do jogador do São Paulo. Certamente o técnico Menta do São Paulo vai ter que fazer a alteração para recompor a equipe para o segundo tempo. O que ele fez ali no momento do jogo, com os 10 jogadores dentro de campo, ele recuou o Hugo, que era o grande nome do São Paulo na frente, né? Ele que fazia a armação da equipe do São Paulo na frente da área do Grêmio, teve que recuar o Hugo, e aí o São Paulo perdeu completamente a possibilidade de atacar, não chegou próximo de novo desde a expulsão ao gol do Grêmio, e o São Paulo acabou morrendo praticamente com a expulsão do Bernardo. O técnico do Menta vai ter que conversar direitinho para ajeitar o São Paulo dentro de campo para o segundo tempo. Tomara que o Grêmio possa voltar, né, da mesma forma que terminou o primeiro tempo, criando as oportunidades e aí convertendo em gol para poder ampliar esse marcador para o segundo tempo. Um pouquinho mais de tranquilidade dentro do jogo, Cristiano. O Menta não terá refresco no segundo tempo, né, Márcio? É, muito, muito criativo, cara. Parabéns. Parabéns. Márcio Neves, o pessoal aqui no chat da Grêmio TV tava perguntando sobre o Josué, Márcio. E o Josué? Olha, Cristiano, o Josué não tem nenhum problema físico, não tem nenhum problema de lesão. Uma opção do técnico Ayrton Fagundes. Está treinando junto com o time alternativo, que também está treinando na categoria sub-20. O Josué, que teve uma oportunidade no grupo de cima, né? Depois desceu novamente e agora está treinando aí com um grupo alternativo. Não tem nenhum problema, opção do técnico Ayrton Fagundes. Aí o Márcio Neves, nosso comentarista da tarde. Grêmio e São Paulo, 1-0 para o Grêmio. Gol aí marcado pelo José Guilherme. Um jogo complicado, um jogo que o Grêmio estava tendo dificuldade para chegar, né? Aí o Bernardo foi inventar de mochilar o jogador do Grêmio, o Riquelme, acabou sendo expulso e acertou, né, o Márcio? O juizão da partida era o último homem ali, o Bernardo. Tá, não tinha o que fazer, né, Cristiano? Né? Não tinha o que fazer, né? O Bernardo acabou trocando a não marcação do gol do Riquelme pela sua expulsão, mas levou azar, porque logo na cobrança de falta o Grêmio acabou marcando o gol, ou seja, não adiantou nada. E o São Paulo, além de tomar o gol, fica com 10 homens para todo o segundo tempo. Ô, Márcio, quem são as opções aí, falando em 10 homens e tudo mais, quais são as opções do Ayrton Fagundes, ô Márcio? É, tem pro gol, a gente tá até vendo aqui, o pessoal tá aquecendo ali, Cristiano, me parece que tem 11 jogadores ali aquecendo, ou seja, um jogador estaria... Ah, não, tá chegando agora ali, ó. Agora estão os 12 jogadores do Grêmio fazendo o aquecimento no gramado. O Grêmio não vai provavelmente trocar pro segundo tempo. O Grêmio tem pro gol o João Vitor, tem o Natan, tem o Vedrani, tem o João Lima, o Cristiano, o Alisson, Leandro, o Guga, o Vini Ferraz, o Fernandinho, o Pedro Vitor e o Arthur Júnior são as opções do técnico Ayrton Fagundes pro segundo tempo da partida. Lembrando que na partida diante do Botafogo, o Carelli entrou no segundo tempo, o João Lima entrou no segundo tempo, o Luiz Eduardo, o Vini Ferraz, o Arthur Júnior e o Leandro foram utilizados na partida diante do Botafogo, vitória de 2-1 no estádio Nilton Santos. Lembrando que o Carelli treinou hoje
no grupo principal do Tricolor, hoje pela manhã no CT Luiz Carvalho, aqui em Porto Alegre. Cristiano, o Carelli treinou e ficou de fora dos relacionados para a partida de hoje. O Grêmio, que com essa vitória em cima do São Paulo, está indo para a vice-liderança do Campeonato Brasileiro Sub-20, está ultrapassando o Cruzeiro. Cruzeiro que já tem duas partidas, Cruzeiro e Palmeiras, Cruzeiro, Palmeiras e Atlético Goianiense, da parte de cima da tabela, já tem duas partidas disputadas. E até em cima disso, vamos dar uma repassada aqui nessa segunda rodada do Brasileirão Sub-20, que começou ontem, na terça-feira, dia 9. Às 3 horas da tarde, no Estádio Olímpico Pedro Ludovico, em Goiânia, o Atlético Goianiense empatou em 1-1 com a equipe do Cruzeiro. Também ontem, na terça-feira, o Fluminense, jogando no Vale das Laranjeiras, em Duque de Caxias, perdeu pelo placar de 1-0 para a equipe do Bahia. Teve clássico também paulista, o Palmeiras venceu por 2-0 no estádio Bruno José Daniel, em Santo André, equipe do Corinthians, 2-0 para a equipe do Palmeiras. E hoje tem aí essa sequência aí de jogos, né? Além de Grêmio e São Paulo, tem Santos e Ceará, que está acontecendo nesse momento também a partida. Tem Atlético Paranaense e Inter, América Mineiro e Red Bull, todos esses jogos às 3 horas da tarde. Flamengo e Cuiabá é amanhã às 3 horas da tarde na Gávea, no Rio de Janeiro. Atlético Mineiro e Goiás às 5 horas da tarde jogam também nesta quinta-feira, dia 11. E para fechar a rodada, às 7 horas da noite, no estádio Presidente Vargas, Fortaleza encara a equipe do Botafogo. Essa é a segunda rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20 2024. Lembrando que o Grêmio, na próxima rodada, na terceira rodada, enfrenta a equipe do América Mineiro também, na quinta-feira, dia 18, partida marcada para as 15h15 da tarde. 15, agora, por que tem esses 15 minutos, eu não sei te dizer, Márcio. Eu também não faço ideia, Cristiano. E o São Paulo vai enfrentar o Botafogo, né, que o Grêmio venceu na estreia da competição por 2-1, São Paulo jogando em Cotia, enfrenta o Botafogo, mas antes disso, São Paulo joga também pelo campeonato estadual contra o Oeste, campeonato paulista sub-20. Falando também sobre o campeonato gaúcho sub-20, ainda não tem data, viu, marcada pela Federação Gaúcha de Futebol. Expectativa é que é para junho ou julho, comece o estadual sub-20. Daqui a pouco a bola volta a rolar em Eldorado. Faturi veio me cornetear aqui, que no início da transmissão eu falei Lian, e é Lian, jogador do Grêmio, né, que tá voltando de lesão, que tá fora da partida de hoje. Ele podia vir aí participar com a gente, né? É, o Faturi, né, veio cornetear aqui, tá, mas pra participar ele não participa, né, Cristiano? Pois é. Devia vir participar com a gente. Pois é. Fica um convite aí pro nosso amigo Rodrigo Faturi. Né? Isso. Pra quem tá acompanhando, quem é de fora, tá acompanhando a transmissão, a primeira vez aqui na Grêmio TV, eu gosto de localizar o torcedor, e essa imagem é interessante, né? Porque é o Dourado do Sul, é a região metropolitana de Porto Alegre, passando ali por cima da ponte do Guaíba, né, Cristiano? Eu vou fazer o seguinte, aproveitar que tu tá falando disso, vou resgatar uma imagem aérea de Eldorado. Ah, muito bom. Mas não é uma imagem de hoje, tá? Até porque o tempo hoje tá meio fechado. Sim. Mas eu vou resgatar essa imagem aérea. Resgata, aqui Cristiano. Pra mostrar pra galera que... Aí, ó. Muito olha legal, né? Tá lá o campo lá atrás, o estádio Ayrton Ferreira da Silva, é ali o pavilhão, né? É aquele campo ali, e lá do outro lado do rio está a cidade de Porto Alegre, então Eldorado fica para cá, ali está também o alojamento do pessoal das categorias de base, né? Imagem muito legal aí do drone, mostrando o estádio Ayrton Ferreira da Silva e toda a estrutura do CT Hélio Dourado, né? Hélio Dourado foi um dos maiores presidentes da história do Grêmio, e dá o seu nome aí ao CT da equipe de base, né? Luiz Carvalho é o CT da equipe profissional, que fica aqui pertinho da arena, do lado da arena, e esse aí é em Eldorado do Sul, região metropolitana, cerca de 15 quilômetros de Porto Alegre, né? Muito perto da arena também, só passar por cima da ponte do Guaíba e chega aí ao CT Hélio Dourado, estádio Ayrton Ferreira da Silva. E é uma baita de uma estrutura, né? A gente viu muito ali legal. A residência esportiva ali, é uma baita de uma estrutura mesmo em Eldorado. Aí você revê o gol marcado pelo José Guilherme aos 34 minutos do primeiro tempo. E aqui, ó, informação, o Rodrigo Cristiano tá mandando pra gente aqui, a gente repassou
a segunda rodada, ô Márcio, ele mandou assim, ó, só isso, ó, informação, Atlético vai fazendo 2-1 no Inter, hein? Então temos aí o placar de Atlético Paranaense e Inter. Atualização aí da massa tricolor, né? E ali, grande abraço pro Renan, já certamente tá acompanhando. Ele, José Guilherme, ia fazer um gol. Ele passando falou ali, para o José Guilherme, e o José Guilherme foi lá e abraçou o Renan, agradecendo que ele teve essa noite, dizendo que ele faria o gol. Não foi o gol da vitória, mas falou que ele ia fazer o gol. E vai ter alterações aí na parte do time paulista, né? Não poderia ser diferente, né, Cristiano? E aparentemente ali, três jogadores, né, pelo que a gente vê ali. Vamos esperar só a confirmação. Parece ser o Ferreira com a 18, o Marcelo com a 19. Então 18 e 19 ali, né? É, tem mais 18, um ali, o 14. 19. É difícil de ver esse número com a lista. Esse número, né? É bem complicado mesmo. Mas por parte do Grêmio vai pintar alteração também ali, né? Vai entrar o camisa número 19 no Grêmio. Já tá posicionado por ali pra entrar é o Guga. Isso, o Guga que acabou sendo preterido pro Zé Guilherme, né? Que começou a partida jogando. Não sei se foi o Zé Guilherme que saiu. A gente flagrou o Zé Guilherme sentindo ali logo no final do primeiro tempo. Não sei se foi ele que saiu pra entrada do Guga, né? O Guga que foi titular, começou como titular na partida diante do Botafogo. Tá aí o 18-19 do São Paulo também. E o outro é o 15, né? 15. É o 15, que é o Cauã Luca. Vamos confirmar a substituição. É, saiu o Zé Guilherme mesmo. Zé Guilherme mesmo no Grêmio pra entrada do Guga com a 19. Agora vamos ver o São Paulo quem é que vai trocar. 18. Mostra pra cima, querido. 7. 18 no 7. 9, saiu o Caio, né? Que era o capitão. Saiu o Paulinho pra entrada do Marcelo. O Ferreira entrou no lugar do Caio, né? E agora o camisa número 15, o Cauã Luca entrando no lugar do número 11, que é o Faisal. Três mudanças no São Paulo. Três mudanças no São Paulo, uma no Grêmio. Vamos para o segundo tempo. Vai autorizar o árbitro da partida. 1-0 para o Grêmio, gol marcado pelo José Guilherme, que deixou o jogo no intervalo. Autoriza o árbitro e a bola volta a rolar no gramado do Centro de Formação e Treinamento Presidente Hélio Dourado, em Eldorado do Sul. A bola fica com a equipe do Grêmio. Kaique, Riquelme, vai pra cima da marcação ainda o Riquelme, evitou a saída pela linha de lado. Fica feio o jogo, fica feia a disputa. É falta do Kaique em cima do camisa número 6, o Miranda. Falta pra equipe do São Paulo fazer a cobrança. E a saída do Zé Guilherme, Cristiano, só se justifica por questão de lesão mesmo, né? E para a entrada do Guga, até porque o Zé Guilherme foi autor do gol, estava jogando bem na partida e acaba deixando aí para a entrada do Guga. E o Grêmio, quem sabe, pode ampliar esse resultado dentro do segundo tempo. É lateral para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Entrou então o Matheus Amaral, né? 18 no São Paulo. Não, Ferreira. Matheus Amaral é. O Matheus Amaral é 16. 16. Né? O Ferreira, 18, isso. Que não é o Ferreirinha, né? Que não é o Ferreirinha. E teve falta, hein? Falta em cima do Jefinho. É falta que pode levar perigo, hein? É falta boa para a equipe do Grêmio. Falta fora do lance, né, do Hugo, desnecessário aí, que tem a oportunidade o Grêmio na bola parada de colocar essa bola dentro da área, ou quem sabe até chute direto, né? Pera, atenção, aí, vamos. Ó o Vini lá atrás, ó, o homem do TikTok. Olha a bola rápida, o primeiro pau. Que faz uns redes sociais. Deve do Grêmio. Tá postando uma trend aí bem louca, né? Grande Vini. Vini que resgatou meu copo do descontrole, hein? Fiquei muito feliz com isso. É falta pro Grêmio, vem jogada ensaiada. Jefinho na cobrança, perna canhota, bola viajada, ficou lá no alto. Agora o Felipe Preis pra fazer a defesa.
Só para confirmar aqui então, Márcio, para dar uma repassada geral aqui, o Guga entrou no lugar do Zé Guilherme pela equipe do Grêmio. No São Paulo, o Menta colocou o Ferreira, número 18, no lugar do camisa número 7, que é o Caio. Isso. O Marcelo, 19, no lugar do Paulinho, número 9. Isso. E o Cauã Luca, 15, no lugar do Faisal, número 11. A galera gostou da entrada do Guga, hein, Márcio? É um bom jogador, já teve uma primeira participação ali no cruzamento do Jefinho fechado para a defesa do goleiro. Mas é uma referência no ataque também, não muda muita coisa a entrada do... O Guga é menos ofensivo, menos veloz do que o Zé Guilherme, né? Mas é um jogador também de qualidade. A bola dominada pela equipe do São Paulo. Tá aí o Ferreira. Ganhou bem a equipe do Grêmio com o Kaique. Fez abertura para o Guga, Guga esperou a passagem do Wesley Costa, tentou toque por dentro, corta a zaga do São Paulo, tá voltando para o Wesley. Lá pelo lado esquerdo, seu movimento Guga. Retrocede para o Vieri de novo no Wesley. Vai pintar o cruzamento do Wesley, meteu na boca do gol com perigo, dominou por ali o Jardiel, cortou a zaga, voltou para a equipe do Grêmio, que isso... Espirrou o taco ali na finalização. A bola está sobrando com o Riquelme, mas está marcado impedimento do atacante gremista. Que chute que deu o atleta do Grêmio ali, hein, o Márcio? Ah, acontece, né, Cristiano? Nas melhores famílias, pegou mal na bola, né? Muito afoito, mas faz parte. Aí o Ferreira. Essa bola é nossa, hein? Juizão acertou. Bateu por último no camisa número 18 do São Paulo. E vem o Igor Serrote. Jefinho, limpou legal o Jefinho, levou para a linha de fundo, calibrou o cruzamento, puxou para a canhota, bola é boa, jogou para trás, corta a zaga da equipe do São Paulo. Igor Serrote chegou, uma disputa agora feia, hein? Disputa feia, o jogador de São Paulo parece sentindo muito o joelho esquerdo. O Igor Serrote está caído também por ali. Olha, foi uma disputa feia, hein, Marcio? Foi muito feio. O jogador de São Paulo foi muito afoito, né? Não conseguiu pegar a bola e pegou direto o Igor, né? E acabou sentindo no choque, mas ele é que atingiu o jogador do Grêmio. E poderia e deveria até levar cartão amarelo, Cristiano. Eu não consegui ver qual é que era o número do atleta do São Paulo ali que chegou agora nessa disputa com o Igor. O Igor Serrote. Acho que é o Alves, né? Acho que é o Alves, camisa número 8 da equipe do São Paulo. Me pareceu o 8 também. É o Alves. Fiquei na dúvida do 8 e do 2, mas o 2 não... Se fosse o 2, era um choque de Ígoras, né, Márcio? Oi? Oi, tudo bom? Tudo bem, Cristiano. Se fosse o 2, era um choque de Ígoras, né? Isso. Não, mas é o Alves mesmo. Aparentemente tudo ok com eles, né? Mas eu acho que pintou o cartão amarelo, tá na mão ali do estatuto, o árbitro da partida. Tá dizendo pro Alves sair. Ó, amarelo para o próprio Alves, viu? Cartão amarelo para isso o aí. Alves. Camisa número 8 teve a falta, então. Falta marcada para a equipe do Grêmio, cartão amarelo para o Alves. É o segundo cartão amarelo da partida, né? O primeiro foi para o Riquelme, lembrando que tem um cartão vermelho para o Bernardo direto. Wesley Costa meteu o cruzamento, Jefinho de cabeça, acabou metendo a esquerda da meta defendida pelo goleiro Felipe, é tiro de meta e quem diria, hein, ô Márcio, Jefinho com toda a sua estatura metendo de cabeça quase o gol dele, hein. Pois é, depois que ontem o Soteldo quase fez um gol de cabeça, né, contra o Atipato no primeiro lance do jogo, né, então não é característica do Jefinho, né, mas tentou o cabeceio ali, acabou desperdiçando a oportunidade. Vou nem falar do jogo de ontem, né, Cristiano? É, melhor eu, não. É, eu levantei aqui, mas vou ficar quieto. Jardiel fez abertura para o Wesley, cruzamento, corta a zaga do São Paulo. A bola está caindo para o Ferreira. Ferreira tentou meter na frente para o Marcelo, ganha bem a equipe do Grêmio. Tá aí o goleiro Cássio, você tá ligado ao vivo aqui na Grêmio TV. 7 minutos de bola rolando nesse segundo tempo. 1-0 para o Grêmio, gol marcado pelo José Guilherme,
aos 34 do primeiro tempo e tem o jogador do São Paulo caído e é o Alves, né? Não vai dar pra ele, hein, Márcio? Pois é, não deu, né? Acabou sentindo e o São Paulo vai ter que fazer mais uma troca na partida, né? Talvez não fosse a intenção do Menta, mas pela lesão do jogador camisa número 8, provavelmente vai ter que deixar o campo. Ô Márcio, o Fernandinho do Cavaco tá te perguntando se tu vai no esquilo depois da partida, ô Márcio. Vou levar meus pais. Então tá aí. Hoje é o dia de levar os velhos lá. Você que quer um autógrafo, uma foto, te liga. Pra quem é de fora não tá entendendo, Cristiano, tu vai explicar, não? Precisa, não, né, ô Márcio? O Márcio é um frequentador assíduo do supermercado, né, Márcio? Cara, assíduo não, né? Eu faço o que eu posso. Tá aí, trocando, entrando o número 16, o Matheus Amaral. Agora sim tá entrando o Matheus Amaral com a 16 no lugar do Alves, que sai com a camisa número 8, lesionado. Matheus Amaral, então, no lugar do 8. O Alves. E vem o Grêmio, com o Jefinho, pegou mal na bola o Jefinho, tinha opção de passe do Jardiel dentro da grande área, o Riquelme também enlouqueceu agora com o Jefinho, que sentou a bota direto pela linha de fundo, Márcio. Pois é, Cristiano, mas tinha um jogador do São Paulo chegando ali junto com o Jardiel, que ficou reclamando muito. Vou te ser bem sincero, se eu fosse o Jefinho eu chutaria em gol, né, Cristiano? Mas fatalmente faria o gol, né? Não assim como o Jefinho, que chutou por cima, só tiro de meta, o Grêmio perdeu a primeira oportunidade no segundo tempo. Temos 9 minutos de bola rolando no segundo tempo. A bola do São Paulo. Campo de defesa do São Paulo com 10 homens em campo. Vem a equipe paulista aí com o Matheus Amaral. Acabou sendo desarmado. Corta de perna direita o Vieri. Tentou ajeitar no peito por ali. O Riquelme acabou perdendo a bola. Dando de graça para o São Paulo. Abertura aqui pelo lado esquerdo. Para o Miranda. Chegou junto dele o Vieri. Na bandeirinha de escanteio, Miranda conseguiu passar, acabou escorregando no gramado. Vieri ganha para a equipe do Grêmio. E a falta, na sequência a falta em cima do Riquelme. É falta para o Grêmio fazer a cobrança no campo de defesa. Aí os jogadores do São Paulo ficaram tudo na frente da bola. Está pintando o cartão amarelo para o Hugo, camisa número 10 da equipe do São Paulo, né, Marcelo? Pois é, o Grêmio tentou bater rápido a falta, até porque o São Paulo estava todo no campo de ataque para pegar esse contra-ataque. Aí o Hugo se colocou na frente, tomando o cartão amarelo, o segundo cartão amarelo do São Paulo na partida. É lateral para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. E vai pintar mais duas alterações aí no time do Ayrton Fagundes. É o 17. É o Vini Ferraz e o Alisson. 17 Alisson e 21 Vini Ferraz. Lembrando que podem ser as trocas, né? Abertura. A bola não chegou no Wesley. Um a 0 para a equipe do Grêmio, marcado pelo Zé Guilherme no primeiro tempo. Foi pro chão, é falta. Falta em cima do Riquelme, é falta para o Grêmio. E aí você vê o Vini, tá saindo o Jefinho para a entrada do Vini Ferraz. E tá saindo o 7. O Riquelme. O Riquelme para a entrada do Alisson. Como é que foram aí, ô Márcio, Jefinho e Riquelme no time do Grêmio? Foram bem, Cristiano, foram bem. O Grêmio, principalmente depois da expulsão do jogador de São Paulo, né, Cristiano? Jefinho meio que ameaçou fazer uma boa partida, deu uma queda ali nos primeiros 15, 20 minutos, depois com a expulsão do jogador de São Paulo, cresceu na partida, assim como o Riquelme, né? Ele que sofreu a falta que originou a expulsão do Bernardo e depois o gol do Grêmio. A bola dominada pela equipe do Grêmio aí com o Kaique.
Igor Serrote, perna direita, fez abertura para o Alisson. Conseguiu fazer a jogada o Alisson. Ih, rapaz, errou o passe. Vem o São Paulo, abertura para o Ferreira. Ferreira colocou na frente para o Marcelo, mas o juiz está parando tudo, está dando falta. O que, que ele está marcando aí, ô Márcio? O Zorté está reclamando. É, ele tem o Atos está por ali. Ele tem que marcar a falta para o São Paulo, Cristiano. E os jogadores reclamam porque ele acabou não dando a vantagem. E tem toda a razão o time do São Paulo em reclamar, porque o São Paulo levou a vantagem no lance, em duas faltas, inclusive, dos jogadores do Grêmio. O jogador do São Paulo poderia entrar cara a cara com o goleiro e o árbitro acabou apitando precipitadamente, né? Aí, ó, a segunda falta e o jogador do São Paulo ficou completamente livre e o árbitro voltou atrás, acabou com... marcando a falta do jogador do Grêmio, mas uma falha ali do Alisson, né, na origem da jogada, que não pode acontecer. O Grêmio com um jogador a mais, né, e o Alisson acabou perdendo uma bola que não poderia. Pois é, e o Marcelo ia ficar cara a cara com o goleiro Cássio, hein? Se salvou o Grêmio com essa marcação do juiz. Até o Diego tá botando aqui, ó, o juiz nos salvou nesse lance. E aí salvou também, até porque poderia dar cartão amarelo pro jogador do Grêmio. E pareceu que era uma falta para cartão amarelo. Falta para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. Toma larga distância para o atleta do São Paulo. Autorizado. Correu para a bola, tentou erguer na grande área de cabeça, corta a zaga da equipe do Grêmio. A bola fica com o Guga. De perna esquerda ele manda para frente. Busca a jogada para o Vini Ferraz. Chega para cortar a zaga da equipe do São Paulo. De qualquer maneira, o Igor manda para frente, buscando o Marcelo. Cortou de cabeça o Igor Serrote. Vini Ferraz escapa da falta. Camisa do 21 às costas, aí faltou feijão e arroz aí pro Vini Ferraz, né? Deu um toque curtinho, deu de graça essa bola pro jogador da equipe do São Paulo. E na sequência teve falta, é falta para pro tricolor paulista fazer a cobrança. E você acompanha no replay a falta do Vini Ferraz. Tentativa do Miranda na frente, buscando a jogada para o Marcelo. Ficou reclamando de falta ali. Falta do Atos em cima do Marcelo. O juiz mandou o jogo seguir, só deu arremesso lateral para a equipe do São Paulo. Recebi uma mensagem aqui, Cristiano, do Diego Ferrer, parabenizando pela transmissão, pela imagem do drone, né? Ele está acompanhando o Diego Ferrer, então um grande abraço para ele. Fica truncado o jogo. O São Paulo, com perigo, abertura feita. Vem o time paulista, caiu no gramado, reclamou de pênalti, o jogo seguiu, nada a ser marcado. A tentativa lá pelo lado esquerdo agora do Jardiel, apostou na velocidade, sentiu. Sentiu a coxa, agora o centroavante da equipe do Grêmio, Jardiel, não vai dar pra ele. É, do jeito que foi, hora, Cristiano, né, do jeito que foi, a gente sabe que é complicado, né? E é uma pena, porque vivia um grande momento dentro do Grêmio, né? Fez os dois gols da primeira partida pelo Campeonato Brasileiro na vitória diante do Botafogo e agora sente posterior da coxa esquerda e vai ficar algum tempo parado até se recuperar a lesão muscular do Jardiel, centroavante do Grêmio, referência dentro da área. É difícil ter um jogador que se substitua com as mesmas características do Jardiel, Cristiano, uma pena. Aí você vê no replay, vem o Leandro. O Jardiel sentindo a coxa esquerda. Não vai dar para o camisa número 9 da equipe do Grêmio. Vai pintar alteração. Daqui a pouco a gente confirma aí quem é que entra no lugar do Jardiel. A quarta alteração aí do Ayrton Fagundes. É o Leandro que vai entrar. Lucas Loss faz a abertura para o Igor. Tentou passar pela marcação do Vini Ferraz, chegou por baixo, agora o Wesley Costa e é falta para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. O juiz da partida pede calma, o São Paulo está querendo gostar do jogo. Está pintando então o camisa número 18, Leandro, é isso, Marcio? Isso, o Leandro está entrando, ele já tinha entrado no lugar do Jardiel na partida diante do Botafogo, né? Mas ali mais para preservar o Jardiel e agora pela lesão do centroavante do Grêmio, que vai deixando o gramado para a entrada do Leandro com a camisa número 18. E como a gente diz aqui no Sul, né, o São Paulo começa a se espraiar, Cristiano.
mesmo com um jogador a menos, começa a tomar um pouco mais o campo de ataque, tentando levar o Grêmio contra a sua própria área. O Grêmio tem que ter um pouco de tranquilidade, voltar para o jogo e tentar buscar o segundo gol, né? Pode recuar com um jogador a menos, o São Paulo vai para cima, o Grêmio com um jogador a mais não pode recuar dentro da partida, aí correndo o risco de tomar o gol de empate, né? Falta para o São Paulo. Tá por lá o Hugo, tá por lá também o Ferreira. Vem o Ferreira, cruzamento de cabeça, cortou bem a zaga da equipe do Grêmio. A bola tá voltando para a equipe paulista. Rebate defensiva tricolor. Virou ping-pong agora. Lá pelo lado direito, sobrou para o Igor. Depois da falha do Wesley Costa, cruzamento no segundo pau. A bola passa por todo mundo. Vai caindo aqui para o Miranda. Veio bem agora na marcação por ali o Igor Serrote. E o São Paulo está ganhando um escanteio para fazer a cobrança. É o sexto do São Paulo na partida. Criou naquela fase que ele estava bem no jogo antes da expulsão. É o sexto escanteio do São Paulo. O Grêmio tem apenas um. Vem no escanteio. O Hugo meteu no veneno. Saiu de soco por lá o Cássio. A bola está viva. Está com a equipe paulista. Recuou, se apresenta para o jogo agora por ali o Matheus Amaral. Joga no círculo central do gramado, vem o São Paulo, que perde pelo placar de 1 a 0. Está aí o Hugo. Fez a abertura aqui para o Miranda, acabou chutando em cima da marcação do atleta gremista. Vem no contragolpe, é o Guga. São três do Grêmio. Vem o Guga, está sozinho dentro da grande área, bateu, espalma Felipe para escanteio. Perde a chance de marcar o segundo. O Guga veio lá de trás com a bola dominada. O goleiro Felipe botou para escanteio, Márcio. Pois é, isso que acontece. São Paulo foi todo para cima em busca do empate, né? Acaba deixando os espaços para o contra-ataque do Tricolor, que quase conseguiu fazer o segundo gol. O Alisson começou puxando o contra-ataque, deu para o Guga que avançou, mas chutou fraco, né? Poderia caprichar um pouco mais na conclusão. Segundo escanteio do Grêmio na partida. O Grêmio perdeu a oportunidade de ampliar. É escanteio para o Grêmio, que vence pelo placar de 1 a 0. E se atirou agora no gramado o goleiro Cássio. E aquele lance na cobrança do escanteio, que o Cássio saiu no segundo pau, acabou não conseguindo tocar na bola, acabou se chocando ali com os atacantes do São Paulo, até os próprios defensores do Grêmio, ficou sentindo no gramado o goleiro Cássio sendo atendido ali pelo departamento médico do Grêmio. E a galera ficou na bronca aqui com o gol perdido pelo Grêmio, hein? Matheus, atenção, rebote aí, cuidado com a curta aqui. E o Grêmio perdeu muito gol no final do primeiro tempo, né, Márcio? E agora empilhou oportunidades perdidas, né, Cristiano? Se esperava que o Grêmio fosse voltar assim para o segundo tempo, mas o São Paulo acabou se organizando, né, com as trocas que o Menta fez. Poderia até o Menta ter feito essas trocas durante o primeiro tempo, ele preferiu esperar o intervalo. E deu sorte, né? Porque o Grêmio não fez o segundo gol no primeiro tempo. E aí o São Paulo conseguiu se organizar um pouco no setor defensivo, evitando que o Grêmio chegasse com mais perigo. Ainda assim, o Grêmio teve as melhores oportunidades, sair com o Guga perdendo a chance, escanteio para o Tricolor. Tudo ok com o Cássio, goleiro. E o Guga tinha a opção de passe na direita, na esquerda e mais na esquerda ainda, né? Acabou chutando bem onde estava posicionado aí o goleiro da equipe do São Paulo. É escanteio para o Grêmio. Vem o Alisson, cobrança de perna esquerda, a bola vai viajada demais, muito forte. Saiu lá do outro lado do campo. 21 deste segundo tempo, aí você vê o Alisson voltando depois da cobrança de escanteio. 1 a 0 para o Grêmio, gol do José Guilherme. Aos 34 minutos da etapa inicial, 1 a 0 para o Grêmio. Grêmio conseguindo mais 3 pontos em segunda rodada. 6 pontos, tá bom demais esse início do Grêmio no Campeonato Brasileiro Sub-20. E a Fluminense e Corinthians que não tão bem, né, Tom? Perderam os dois jogos e hoje são os dois lanternas do campeonato. Fluminense e Corinthians, né? O Luciano Sonza tá perguntando aqui a altura do Cássio. O Cássio, que é natural de Porto Alegre, tem 1,83m, o goleiro da equipe gremista, o Cássio. Tá aí o Vieri.
A bola acabou se perdendo pela linha de lado. É lateral para a equipe do São Paulo fazer a cobrança e o Vieri ficou caído lá, né? Acho que está sentindo cãibras o zagueiro gremista. Pois é. E agora fica 10 contra 10, né? Tiro de meta marcado para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Você tá ligado aqui na Grêmio TV, transmissão ao vivo. Exclusivo aqui na Grêmio TV para você acompanhar Grêmio e São Paulo pela segunda rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20 2024. O jogador mais alto do Grêmio na partida é o Atos, né, que tem 1,88. Com toda certeza, os pais do Atos gostavam muito dos Três Mosquiteiros, né, Marcos? Ah, não tem dúvida, Cristiano. Não tem dúvida. E o Guga. Pra quem não lembra, né, os Três Mosquiteiros, o Atos, Portos e Aramis. A tentativa do Grêmio por cobertura, perdeu! Perde a chance de novo. Mais uma, perdeu a chance. Agora foi o Alisson, Márcio. Pois é, Cristiano, ele teve a tranquilidade, teve o raciocínio correto de tocar por cima do goleiro que vinha saindo, só não teve a direção. Mais uma oportunidade desperdiçada pelo Grêmio, a terceira chance perdida no segundo tempo. Uma foi com o Jefinho, né, que bateu de esquerda cruzado por cima. Depois o Grêmio acabou perdendo com o Guga e agora perde com o camisa número 17, perdeu a oportunidade o Grêmio de ampliar a partida no segundo tempo. É um caminhão de gol perdido, hein? Aí o Kaique perdeu a bola agora. Vem o São Paulo. Abertura aqui pelo lado esquerdo. Brecou para cima da marcação por ali. O Hugo acabou errando o cruzamento. Só tiro de meta para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. E o goleiro Cássio reclamando bastante aí do seu sistema defensivo. Teve jogador. Pois é, se o Vieri não tiver condição, ele tem que sair da partida, né? E eu vou te dizer que quem caiu por ali agora não foi o Igor. Igor Serrote, viu? É a replay da oportunidade que o Alisson desperdiçou. Ele fez certo, Cristiano. Ele teve a inteligência, mas acabou só faltando a direção na conclusão. Início de temporada, né, Cristiano? A gurizada aí sentindo cãibra, né? Se entregando bastante dentro de campo. Tomara que isso não se reflita na atuação nesses últimos aí 20 minutos de partida. Chegamos na metade aí dessa segunda etapa. 1-0 para a equipe do Grêmio São Paulo com 10 em campo. O gol foi marcado pelo José Guilherme aos 34 minutos do primeiro tempo. Vai ter duas alterações agora no time do Grêmio. Está saindo o Igor Serrote para a entrada do 22. O Fernandinho. Não aguenta mais de cãibra, né? Vai entrar o camisa número 14, o Vedrani, zagueiro, também no lugar do Vieri, saindo com a camisa número 4. São as duas últimas alterações do Grêmio. Vedrani e Fernandinho. Aí as substituições do Ayrton Fagundes. Vamos ver como é que se comporta o Grêmio agora com as saídas de Igor Serrote e também do zagueiro Vieri. Vieri que é um bom zagueiro, né, Márcio? É um bom zagueiro, Cristiano. É um bom zagueiro, um zagueiro de muita entrega, né? De muita dedicação. E foi bem na partida. E normalmente é o Carelli que entra no lugar dele, né? Mas o Carelli treinou hoje de manhã, eu já tinha falado, treinou hoje de manhã com o grupo principal do Grêmio. E aí acaba optando pelo Vedrani para a partida, entrando ao lado do Atos. Ô Márcio, o Eduardo Cabral aqui tá dizendo que o São Paulo tem que colocar o William Gomes, ô Márcio. Cristiano, o William Gomes é um jogador do grupo de cima do São Paulo, né? Provavelmente deva estar relacionado para a partida de hoje diante do Cobressal pela Copa Libertadores da América. E talvez seja por isso, né? Porque ele foi o grande nome, o William Gomes foi o grande nome do empate com o Atlético Paranaense no primeiro jogo, né? Mas assim como o Negrute, né?
o que também começou a partida como titular diante do Atlético Paranaense, é um jogador que desceu para fazer essa partida, então está no grupo de cima. Talvez o São Paulo não divulgue os relacionados, né, para a partida do grupo principal, mas talvez possa estar relacionado para o jogo de hoje diante do Cobressal pela Copa Libertadores. Hugo fez a cobrança, corta a zaga da equipe do Grêmio, mas a bola está viva. Vem na finalização, direto pela linha de fundo, a bola bateu na rede pelo lado de fora, chegou a assustar por ali o goleiro Cássio, Márcio. É, Cristiano, o problema do Grêmio é esse, né? O Grêmio tá recuando e o São Paulo tá começando a gostar do jogo, e aquela diferença numérica dentro de campo já não tá mais fazendo essa diferença, né? O Grêmio não tá conseguindo levar vantagem porque tem um jogador a mais. Quem sabe no contra-ataque, como agora, o Grêmio possa matar o jogo. Vem a chegada da equipe do Grêmio, com o Alisson, fecharam a porta para cima dele. Abertura aqui pelo lado direito para o Fernandinho. Não tem pressa aí o camisa número 22 da equipe do Grêmio. Fez a marcação, puxou para a perna esquerda, cruzamento feito de cabeça, corta a zaga. A bola fica com a equipe do São Paulo lá com o Ferreira. O Faturi, o Cristiano, para corrigir, o Faturi veio aqui, que foi, quem entrou foi o 15, né? Não, João foi Lima, né? Não foi o Vedrani. Não sei se a placa subiu errado. Pois é, tava marcado 14 ali, pois né? Pois é, né? Então, corrigindo, então, foi o João Lima, que acabou entrando no lugar do Atos, né? O goleiro Cássio bate para frente. Pedimos desculpas a quem tá acompanhando, mas a placa subiu 14 ali, né? Lançamento feito na velocidade do Vini Ferraz. Chegou antes da marcação, tocou pra dentro. O Guga perdeu! Inacreditável o gol que perdeu o Grêmio. A bola forte no meio para o Guga. Você acompanha no replay. O Grêmio perde a chance de marcar o segundo e decretar a tranquilidade no placar, Márcio. Pois é, Cristiano. Desperdiça demais o Grêmio, né? Desperdiça muitas, muitas oportunidades. Agora fez certo o Vini Ferraz, ele viu entrando o Guga, só que o passe foi um pouco forte demais. O Guga até se atirou na bola, mas a bola passou, o Grêmio perdeu mais uma oportunidade de ampliar. E olha, tomara, Cristiano, que não venha fazer falta esses gols que o Grêmio está desperdiçando. Vou até bater na madeira aqui, ó. É. Faça isso, porque olha, é muito gol perdido, hein? É muito gol perdido. Vamos chegando a 30 minutos. Aí no detalhe o Fernandinho. Entrou no lugar do Igor Serrote. O Guga triscou de cabeça pra frente. Foi pro chão, reclamou de falta por ali. O camisa número 18 aí da equipe do Grêmio. A bola acabou se perdendo pela linha de lado. É lateral para o tricolor fazer a cobrança. Miller tá mandando aqui, ó. Quem não faz, leva, hein? Fernandinho. Bateu por último no atleta gremista. Aí o Ayrton Fagundes reclama. O juiz deu o escanteio, hein, Márcio? Tive a impressão que a bola bateu por último no jogador do Grêmio, Márcio. Pois é. Me pareceu que foi escanteio, Cristiano. Acho que ele marcou certo. Na verdade, eu acho que ele deu tiro de meta, depois voltou atrás no aceno do bandeira. Escanteio pro tricolor. É o terceiro escanteio. Alisson preparou o cruzamento, mandou muito forte a bola de cabeça. Guga tentou, Felipe Preis fez a defesa. Mas já estava marcado impedimento lá na origem, né? No toque de cabeça, no primeiro toque de cabeça aí do João Lima, né, Márcio? É, segundo bandeira estava impedido, né? Mas é, realmente do ângulo que a gente tem de TV não tem como confirmar, né? 31 do segundo tempo, a bola dominada pela equipe do São Paulo, no campo de defesa. A abertura feita agora do Cauã Luca, acabou perdendo a bola. Alisson. Deu para o Fernandinho. Fernandinho limpou a marcação do Matheus Amaral. Recuou para o Lima. João Lima faz a abertura lá pelo lado esquerdo. Kaique adiantou demais a bola. O Matheus Amaral briga para ficar com ela, mas quem fica é o Kaique. Deu no Guga, Guga no Kaique. De novo no Guga, o Grêmio prende a bola no campo de frente. É o que tem que fazer, Cristiano, tá certo? O Grêmio tocando a bola, administrando a vantagem. Lançamento é bom para o Vini Ferraz. Tá pintando o segundo. Vini Ferraz tentou limpar a marcação, se perdeu no drible.
se perdeu no drible por ali, o Vini Ferraz acabou perdendo a chance. O Grêmio tava armando legal ali, né, Márcio? Muito, tem que tocar bola, tem um pouco de calma. O Grêmio tá com um jogador a mais, tá com a vitória momentânea no marcador. Pode trabalhar essa bola com tranquilidade, não tem por que ficar foito de buscar o segundo gol, né? Mas o Grêmio tocou bem, a bola teve a oportunidade ali, o jogador viu o Vini entrando e o Vini aí acabou perdendo a oportunidade. Guga fez a abertura para o Vini Ferraz, são dois contra um, tá marcado. Opa. Impedimento. Eu tenho muitas dúvidas com relação a esse impedimento, Cristiano. Muitas dúvidas. Cada impedimento do Vini Ferraz. Era a chance, hein? Mais uma, né? Era mais uma chance. Olha o Ferreira. Acabou perdendo para o Kaique. Recupera a posse de bola da equipe do Grêmio. Com o volante camisa número 8 às costas. O Kaique cresceu no segundo tempo, Cristiano. Não foi bem no primeiro, mas depois com a vantagem numérica em campo, ele acabou tomando conta ali do meio de campo, camisa número 8 do Grêmio. Boa bola do Alisson, hein? Limpou legal a marcação. Cortou mais uma. Tá pintando o golaço. O Alisson bateu. Espalma, Felipe Preis. Salva a equipe paulista. O goleiro Felipe, depois de uma jogadaça do Alisson, Márcio. Pois é, Cristiano. Fez tudo certo, né? E pra tirar a nota 10, acabou chutando pra grande defesa do Felipe, que sem dúvida é o grande nome do São Paulo na partida. O São Paulo só não está tomando uma goleada por conta do seu goleiro, que está fazendo uma grande partida. Perdeu a oportunidade, meio que aquilo que você falou, que já telegrafou na hora do chute, o goleiro escolheu o canto certo, acabou fazendo grande defesa, mais uma oportunidade perdida pelo Grêmio. E aí vem o Fernandinho na cobrança, escanteio no primeiro pau, corta a zaga. Voltou para o Kaique, Kaique chutou de qualquer maneira, a bola fica com a equipe do São Paulo. Abertura aqui pelo lado esquerdo. São Paulo tenta sair jogando, o Grêmio fecha essa saída do Igor. O Igor conseguiu passar, vem na velocidade, engata a quinta, vai-se embora. Puxou pra dentro, deu toque, Ferreira chega pra cortar agora. Wesley Costa manda pra fora, Wesley Costa acabou sentindo por ali, parece, hein, Marcio? É, parece ser cãibra também, mas tinha alguma necessidade do Kaique chutar aquela bola da entrada da área, Cristiano? É isso que eu falo, agorizada, né? Muito afoita, poderia ter segurado, virado para o campo de defesa, tocado a bola. Nenhuma necessidade de se ver livre da bola de uma vez, né? E acabou originando um contra-ataque para o São Paulo, coisa que não pode acontecer, o Grêmio com um jogador a mais em campo. Movimentação já feita. Quem estava por ali era o Cauã Luca. Recolhe a equipe do São Paulo lá pelo lado direito. Tentativa do toque, é perigoso, bateu no canto, a bola passa, direita da meta, defendida pelo goleiro Cássio. Quase que o São Paulo empata o jogo em Eldorado, Márcio. É tudo que o São Paulo quer, né, Cristiano? Chegando forte pelo lado direito, bola tocada pro gol, acho que era o Matheus Amaral que chegou fazendo a conclusão. Para sorte do Grêmio, ela passou à direita e é aquilo que a gente vinha falando. O Grêmio desperdiçando. Daqui a pouco o São Paulo vai lá e cutuca. Para sorte do Grêmio, a bola para fora. O Grêmio tem que matar esse jogo de uma vez. E vem o São Paulo de novo, hein? Ferreira fez a abertura para o Igor. Tentativa de lançamento, a bola fica tranquila aí para o goleiro Cássio. Ele deixa a bola passar. Mas está sozinho ali o goleiro da equipe gremista. Daqui a pouco vem mais uma alteração aí no time do São Paulo. Número 17 da equipe paulista, o Ganael. Daqui a pouco vem pro jogo. Aí o João Lima. Fez o lançamento na frente, Guga dominou. Jogou para trás, a bola dominada pelo tricolor, abertura feita. É pro Alisson. Tá pintando o segundo. Alisson passou pela marcação, jogou por dentro para o Guga. Guga bateu, é gol! Gol! Guga para o Grêmio! Agora sim, finalmente a bola vai para a rede do São Paulo. Amplia o Grêmio. O Guga marca o segundo gol gremista na partida. Grêmio 2, São Paulo 0. Guga forma o descontrole em Eldorado, Márcio! É, finalmente, Cristiano, finalmente o Grêmio consegue matar o jogo fazendo o segundo gol. Jogada com tranquilidade, com consciência,
bola virada do lado direito para o Alisson, que driblou o marcador e fez o passe para o Guga. O Guga batendo de trivela de perna direita no canto direito, sem nenhuma chance dessa vez para o Felipe Preis. Finalmente o Grêmio chega ao segundo gol e está matando o jogo em Eldorado, Cristiano. 2-0 para o Grêmio. Guga. Que beleza, hein? 2-0 para o Grêmio. Tem alteração agora, entrando o número 14 no São Paulo. É, o 14 é o Basile entrando no lugar do Miranda. Entrou o Ganael, mas eu também não cheguei a pegar quem saiu, Cristiano. Mas entrou o Ganael, são as duas últimas alterações do São Paulo. O Ganael entrando com a 17 e o Basile com a 14 no lugar do Miranda, que saiu com a 6. Aí a bola fica com a equipe do Grêmio, fica com o Fernandinho. Lançamento na frente. Olha o goleiro Felipe, quase que entregou essa paçoca aí pro Guga. Tentativa para o Ganael. Fica com a bola a equipe do Grêmio no campo de defesa com o goleiro Cássio. 2-0 para a equipe do Grêmio. Segunda vitória, o Grêmio vai conquistando no Brasileirão Sub-20. Duas partidas, duas vitórias, 100% de aproveitamento para o tricolor. Vic tá mandando aqui no superchat. 2 pila, grande abraço pra Vic. Mandou aqui, ó, perdemos 10 gols feitos pra fazer 1 gol sofrido. É isso aí, né? É o Grêmio. Tentativa pelo meio, corta a zaga da equipe do São Paulo com o Cauã Luca. Abertura para o Ferreira. Ferreira tentou passar no meio de dois marcadores, ganhou por ali o Vini Ferraz. Vini Ferraz limpou, jogou para trás, a bola é boa. Guga, quem sabe agora o terceiro. Ainda o Guga fez o cruzamento, a bola explode na marcação do São Paulo. Sabe quem é que está nos assistindo lá em Buenos Aires, Cristiano? O Mariano. O Mariano, grande, né? Acompanhando Mariano a nossa transmissão. Torcedor do Almagro. Incha del Almagro. Incha del Almagro. Grande abraço, cara. Grande abraço aí pro Mariano. Aí a falta do Ganael em cima do Fernandinho. A bola no campo de defesa vai se perdendo pela linha de lado. É arremesso para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. O Grêmio agora não tem mais pressa nenhuma, né, Márcio? Agora 2-0, 40 do segundo tempo. Não... Claro que não dá para dizer nunca que tá morta a cobra, né, Márcio? Tá, pois mas... é, né, Cristiano? Mas a tendência é que sim, né? Claro que o Grêmio não precisava ter pressa em nenhum momento, né? Teve algumas precipitações no segundo tempo, né? E conseguiu com o segundo gol matar o jogo e agora está com um pouco mais de tranquilidade dentro da partida. O Grêmio fez uma boa partida, claro que se beneficiou com a expulsão do jogador Bernardo do São Paulo ali no, aos 33 minutos do primeiro tempo, né? Isso aí realmente mudou a cara do jogo. São Paulo acabou se desencontrando dentro da partida, mesmo com as alterações do técnico Menta para o segundo tempo. São Paulo conseguiu se recompor de alguma maneira, mas aí parou de levar perigo à meta do tricolor, e o Grêmio teve a chance do contra-ataque, poderia ter matado o jogo em muitas outras oportunidades, né, no segundo tempo, e aí com o Guga, com essa tranquilidade, agora aos 36, o Grêmio finalmente mata o jogo e garante os 3 pontos, mais uma vitória do Grêmio dentro do Campeonato Brasileiro, que é muito importante. O Grêmio que pega o América Mineiro no próximo jogo, Cristiano. Lembrando que o Grêmio também nessa categoria sub-20, o Grêmio usa muitos jogadores de outras categorias, né, Márcio? O São Paulo, a maioria do time do São Paulo já tem ali quase estourando a idade dos 20 anos, né? O Grêmio tem muito jogador ali de 16, tem jogador do Grêmio que tem 16 anos aí que tá atuando, né, Márcio? O Grêmio acaba utilizando os jogadores de outras categorias também, né? É verdade, hoje, essa rodagem, né? Hoje no treino profissional de manhã, muitos jogadores da sub-17 também, Cristiano. Sub-17 mesclado com sub-20. Tentativa do São Paulo, jogou para o alto, a bola vai se perdendo pela linha de lado, acabou o campo, é lateral para o tricolor fazer a cobrança aí com o Fernandinho. Queres ler a piada que o Faturi mandou no grupo aí, Cristiano? Deixa eu ver aqui. É, agora esse técnico só lamenta. É, isso aí, essa aqui ela funciona mais escrita, né, ô Márcio? É uma piada... mais escrita, né? Olha, eu acho que pela, mais visual, eu acho que dá para os dois, né? É. Sonora, ela também é bonita. Tentativa do São Paulo. Vem o São Paulo, lá pelo lado direito.
Tem dois jogadores da equipe do Grêmio, um deles era o Atos. Acabou jogando pela linha de lado. Não pode dormir. Fernandinho, o Ferreira. Fez o cruzamento, corta agora o Fernandinho. Joga pro alto. Cruzamento rasteiro, corta de novo a zaga do Grêmio. A bola se perde pela linha de lado e arremesso para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. Um dos jogadores mais prejudicados com a expulsão do Bernardo foi, sem dúvida, o Hugo, né? O Hugo que vinha fazendo uma grande partida, talvez sendo o melhor jogador da partida. Vai. Tentativa de cruzamento, a bola passa na frente da meta defendida pelo Cássio. Vem o São Paulo, Ferreira, rolou com perigo, bateu, teve desvio, a bola tá viva, afasta a zaga do Grêmio, o Atos de novo. O Grêmio se salva de tomar o primeiro gol em Eldorado, o Atos afastou pra onde tava apontando o nariz, Márcio. Pois é, tá sofrendo ali uma pressão final do São Paulo, né, nesse final de segundo tempo. E aí a zaga do Grêmio ali batendo cabeça, o Atos acabou tirando o perigo, depois da bola explodir no marcador, mas o São Paulo tentando alguma coisa ainda dentro da partida. E olha, tem que segurar o Grêmio, como você disse, não pode dormir. É, tem jogo ainda, gurizada. Tem jogo ainda. A tentativa de saída de bola do Alisson acabou perdendo. Chamou a falta, é falta em cima do Matheus Amaral. E eu dizia que o Hugo, né, foi o grande prejudicado, que era um dos melhores jogadores de São Paulo na partida. Depois da expulsão, ele acabou tendo que voltar para ajudar o setor defensivo. Até voltou para pro ataque no segundo tempo, mas não conseguiu mais levar vantagem sobre a defesa do Grêmio. Lateral para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. Vem por ali o Matheus Amaral. Mexeu na frente, buscando a jogada para o Ferreira. Marcou o juiz aí, hein, Marcio? Olha, eu não sei, né? Porque o impedimento de cobrança de lateral não tem. Então ele pode ter marcado uma reversão, alguma coisa desse tipo. Já fez a cobrança de lateral a equipe do Grêmio, Fernandinho. Fernandinho mandou pra frente. O Ed tá perguntando cadê o Olivesco. O Olivesco tá aqui, Ed. E o Fernandinho do Cavaco tá perguntando pra ti qual é que é o mosquiteiro favorito teu, mosquiteiro, Márcio. Meu mosquiteiro, não. É o do Grêmio, tem, né? Não tem muita ligação com o mosquiteiro, o Cristiano. O D'Artagnan, né? Cuidado! D'Artagnan não é mosquiteiro, né? Mas o D'Artagnan não é mosquiteiro. É o quarto ali, né? É. Você tem uma relação com o mosquiteiro do Grêmio só, né, Márcio? Exato. Falta para a equipe do Grêmio. Falta em cima do Kaique. 2-0 para o tricolor gaúcho. 45 de acréscimo. No segundo tempo, Cristiano, teremos mais 5 de acréscimos. Vamos então a 50 de bola rolando. Está de bom tamanho 5 minutos, ô Márcio? É, podia ser um pouco menos, Cristiano, mas pelas alterações, né? Aí vale. Cruzamento rasteiro. Corta a zaga da equipe do São Paulo. Eu ia dizer que chama atenção o desgaste físico, né, da equipe do Grêmio. Muitos jogadores sentindo cãibra, né? Se entregaram demais dentro da partida. Mas até quem jogou com um jogador a menos foi o São Paulo. E a gente não percebe nada similar à equipe do São Paulo, né? Mas, como a gente fala, já é início de temporada, o Grêmio vem trabalhando bem. E é completamente normal essa gurizada aí sentir cãibra numa partida desse nível que o Grêmio jogou. E lamentar mais uma vez a lesão do Jardiel, né? Lesão aí no posterior da coxa esquerda. Vem a equipe do São Paulo, hein? Ganael, cruzamento feito no segundo pau, deu toque, Ferreira dominou, bateu, Ferreira, Cássio! Cássio salva o Grêmio, faz uma defesa espetacular o goleiro gremista, Márcio! Salvou o Grêmio, sensacional a defesa do Cássio com o pé direito, ele praticamente escolheu para que lado que ele ia saltar, porque o jogador de São Paulo estava muito próximo e ele, muito inteligente, o Cássio se atirou no canto, evitando o primeiro gol de São Paulo. Cruzamento feito, Cássio sai de soco de novo, afasta o perigo, mas está marcada a falta, é falta para a equipe do Grêmio.
Que defesaça fez o Cássio agora. E vou dizer, Cristiano. Que defesaça, Márcio. Uma defesa muito mais difícil que uma cobrança de penalidade, né? Porque estava muito próximo do gol, dentro da pequena área. E o Cássio acabou acertando o canto e fazendo um milagre, evitando o primeiro gol do São Paulo. Lembrando que ele já foi destaque diante do Botafogo, pegando uma penalidade máxima lá no estádio Nilton Santos, no Rio de Janeiro. É protagonista, o goleiro do Grêmio. E olha aqui o recado... Coincidentemente, Márcio, a gente recebeu o recado aqui na hora da defesa do Cássio, da Viviane Severo. Parabéns pro pai do nosso goleiro Cássio. Parabéns, Tiagão, tá de aniversário hoje. Então, parabéns aí pro pai do Cássio, que deve estar orgulhoso, né, com essa defesa aí do filho. Mais uma baita atuação aí do goleiro Cássio. Vini Ferraz tentou, acabou perdendo a bola, 47. Vamos pra 48. Leandro acabou... ficando com a bola, mas o juiz deu falta. Falta para a equipe do São Paulo já cobrada. Igor, no círculo central do gramado, passou por dois marcadores da equipe do Grêmio com facilidade. Passou pelo terceiro, foi pro chão, reclamou de falta. O juiz manda o jogo seguir a bola do Grêmio. Vem o Alisson, é. Alisson tenta jogar aqui pelo lado direito. Chutou contra o corpo da marcação. A bola se perde pela linha de lado e arremesso pro São Paulo fazer a cobrança. 2-0 para o tricolor gaúcho. Vem agora o João Lima, hein? Lá pelo lado esquerdo, engatou a quinta, foi-se embora o João Lima. Acabou chegando junto dele por ali o Lucas. O que que ele deu aí, Marcelo? Escanteio, ele deu... tem que dar escanteio, né? Tá marcado escanteio, ele ficou reclamando por ali. Até teve um puxãozinho pelo ali na camisa, que né? Pelo jeito ele reclamou, eu achei até que ele tinha marcado o pênalti, viu, Marcelo? Eu acho, Marcelo, que foi jogada normal, assim, de disputa de bola, né, Cristiano? Mas boa jogada do Lima, né? Acabou puxando a bola lá do campo de defesa. Acabou dando o bote certo, né? Porque São Paulo vinha no ataque, quase dentro da área do Grêmio. Deu o bote certo e levou até a linha de fundo para ganhando o escanteio. É o quarto escanteio do Grêmio na partida. O São Paulo teve 6. Tá aí o Guga, tenta passar pela marcação lá do Basílio, acabou chutando contra o corpo. Ele escanteia essa bola aí, mas ele deu só tiro de meta para a equipe do São Paulo. São Paulo com 10 homens em campo, vai perdendo por 2-0 para a equipe do Grêmio nesta segunda rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20. O Grêmio vai chegando a 6 pontos na tabela, vai indo para a segunda colocação, né? Só tá perdendo um saldo de gols para a equipe do Palmeiras, que é líder neste momento. Uma boa partida do Grêmio, Cristiano, vitória merecida. O Grêmio poderia até ter feito um placar mais elástico se tivesse concluído as oportunidades que teve de gol, né? Principalmente no primeiro tempo, logo após a expulsão do Bernardo. Então o Grêmio mereceu a vitória, mereceu os 3 pontos. Está de parabéns aí a equipe tricolor do técnico Ayrton Fagundes. Fim de papo! Encerra a segunda rodada, vitória do Grêmio, 2 para o Grêmio, 0 para a equipe do São Paulo. Vitória importante, vitória que coloca o Grêmio na liderança, empatado com a equipe do Palmeiras, 6 pontos em 2 jogos disputados. Vitória muito boa, 1 gol de José Guilherme, outro gol do Guga. Grêmio 2, 0 para a equipe do São Paulo, Márcio Neves. 3 pontos na conta, o Grêmio líder do Brasileirão Sub-20, Márcio. Exatamente, o Grêmio líder, depois tem um jogo em casa diante do América Mineiro. O Grêmio pode fazer aí 9 pontos nos primeiros 3 jogos, essa é a expectativa. Um bom começo do tricolor no Campeonato Brasileiro, boa atuação hoje contra o São Paulo. Como eu falei antes, o Grêmio teve muitas chances de gol dentro da partida e acabou não concluindo todas elas, porque se conclui todas elas, ia ser uma goleada histórica em cima do São Paulo aqui em Eldorado do Sul. Agora, vamos ver como é que o técnico Ayrton Fagundes vai tratar essa lesão do Jardiel, porque o Grêmio perde o seu centroavante, né? Uma lesão muscular, o Jardiel vai ficar algum tempo parado e aí sim, isso vai mudar a postura do Grêmio dentro de campo, porque o Jardiel era um jogador muito importante, um jogador referência dentro da área, e com a lesão do Jardiel, o Grêmio perde um jogador muito importante. Então tá aí, 2-0 para a equipe do Grêmio, a gente que aguarda para ver o desenrolar, né, dessa lesão aí do Jardiel também, a situação de alguns outros jogadores que acabaram sentindo também, é o caso do Vieri também que sentiu. O Vieri acabou sentindo mais uma cãibra, né? Mas a gente fica no aguardo aí também para saber as informações sobre esses
atletas. Mais desgaste, desgaste muscular, né? Mas é, nada mais sério, tirando o caso tirando do Jardiel. Tirando o caso do Jardiel, né? O Grêmio, então, que está indo a 6 pontos na tabela de classificação, 2 jogos, 2 vitórias. O Grêmio agora tem 4 gols feitos, 1 gol sofrido. O Palmeiras, que é líder, tem 5 gols feitos e 2 sofridos. O saldo dos dois é 3. Então, Grêmio e Palmeiras na liderança aí do Campeonato Brasileiro Sub-20. Primeiro gol de José Guilherme, segundo gol do Guga. Grêmio 2-0. Aliás, Cristiano, o Zé Guilherme... Em cima da equipe do São Paulo. O Zé Guilherme que deixou o jogo no intervalo, né, sentindo alguma coisa. Também tomara que não seja nada muito sério com o Zé Guilherme, que teve uma boa atuação no primeiro tempo e, aliás, fez o gol que abriu o marcador para o Tricolor. Pois é, lembrando que na terceira rodada o Grêmio enfrenta a equipe do América Mineiro às 15h15, na próxima quinta-feira, dia 18 de abril, 15h15, Grêmio e América Mineiro. E o São Paulo em casa enfrenta o Botafogo. Maravilha, então, Márcio Neves, 2 para o Grêmio, 0 para o São Paulo, vitória importante, Márcio Neves, muito obrigado, né, por essa... experiência, que é uma experiência, fazer jogo contigo é uma experiência. É, imagino então, que seja uma grande experiência, eu agradeço o convite, que o Cristiano fico sempre à disposição e agradeço todo o pessoal que acompanhou a nossa transmissão. Muito obrigado para você que acompanhou com a gente aqui ao vivo na Grêmio TV, ao vivo e exclusivo com imagens, Grêmio 2-0, 3 pontos na conta, Grêmio líder do Campeonato Brasileiro Sub-20. 2024. Obrigado também para a galera da Garavelo Vídeo. Grande presença, grande abraço a todos. Obrigado a você que esteve conosco também aqui de gremista para gremista, direto da Grêmio TV, Eldorado do Sul, Grêmio 2, São Paulo 0. Um grande abraço a todos, Planeta Tricolor.